Fala galera, esse é o Charla Podcast começando para você. Infelizmente, hoje nos despedindo aqui de São Paulo. Tabando tour. Queria morar aqui, mano. Ah, isso vai, aco demais, isso vai acontecer uma hora. Em algum momento vai. Vai. vai, vai <laughs> <com> certeza, cara? <laughs> Passar uma semana. Os caras que estão aqui há muito tempo estão falando isso pra, pra gente. vai isso gente, não melhor lá, tudo mais. Ó, oh, voadora no peito do like. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece. Nossa resenha fantástica. Já viu o craque que está aqui com a gente. Beto Júnior, o Charles é o quê? Um podcast. Você pode só ouvir, né? Exatamente, no carro, na esteira, Treinando. Treinando. Isso aí. Você vai ouvindo. Muita gente gosta de só ouvir, né? Isso. Eu sou um adepto a assistir. É. Ó, oh, Spotify, Deezer, Deezer. plataformas de áudio. Siga a gente nas plataformas de Tamo áudio. Estamos bem lá, hein? Isso aí. E claro, você que tá ouvindo agora, somos um canal no YouTube. Cola lá no YouTube. Se inscreva no canal, a caminho de um milhão de inscritos. Estamos chegando, vambora. embora é nóis, meu parceiro. Agora, a parada é a seguinte, ó. Siga também o Charla nas redes sociais, beleza? Instagram, TikTok, Twitter, com a arroba charlapodcast. Eu sou Bruno Cantarelli, arroba Cantarelli Bruno. Ele é o... Beto Júnior Underline, arroba isso mesmo. o Beto Júnior Underline. Com um artigo e tudo. <laughs> aí, segue lá. Agora, mano, a gente vai falar aqui... É, é antes eu só pra falar pra vocês que hoje não tem superchat nesse nosso último episódio, beleza? Tamo junto, mas manda o seu comentário aí, que vale demais pra gente. Parané é o seguinte, ó. Maneiraço, multicampeão, líder, líder de duas das maiores torcidas do Brasil. E mais do que isso, é goleiro que faz gol em final. <laughs> Não decide só pegando pênalti, Não, mas fazendo o gol. De fazendo pênalti. gol de título na parada, isso cara. Aí. Fernando Braz com a gente no ele? Boa praz, bem-vindo, irmão. Praz, maneiraço você receber você cara, que... Obrigado, cara. É, eu, falo, eu falo de. de... Vocês falaram de morar em São Paulo, né? Eu não moro em São Paulo, né? Eu moro um pouco afastado. Eu moro na grande São Paulo, Barueri, ah, né? Barueli, ah, Barueli. É justamente eu fugi dessa loucura aqui por causa disso, né? <laughs> é, eu tava falando pra vocês. Eu demorei uma hora e quarenta pra chegar aqui, né, cara? Caramba! São 27, 28 quilômetros, né? Aqui dentro faltava ali é, 4,5 quilômetros, tava dando 40 minutos. Então, assim, <laughs> é, é bem complicado. Eu pensei que agora estava tá mais, mais tranquilo por causa das férias escolares, já, né? Mas é. São Paulo é, é São Paulo, para Cara do Rio, é. pra, tu conhece ali, eu moro no Recreio, do Recreio também pro centro ali, amigo. <laughs> É uma hora e vinte, sem trânsito. É, o Rio, como diz meu pai, né, espremido ali entre o mar e a montanha, também só tem uma via, não tem jeito. É, o Rio tem esse problema, não tem, não tem, não tem, não tem muita alternativa. Exato. Mas aqui tu vai cortando ainda. É. É Agora, Praz, muito legal falar contigo aqui, mano. E eu queria começar a falar sobre a sua história, de onde tu é, como é que tu começou a jogar futebol, sempre foi goleiro, foi recuando, recuando parou no gol, como é que é a parada, assim? Eu sou gaúcho, né, muita gente acha que eu sou paranaense, porque eu apareci pro futebol no, no, Curitiba, no, no Curitiba, né? né? Uhum. Mas eu sou gremista de infância, meu pai me levava no Olímpico desde os dois três anos, sócio do Olímpico, sócio do, do Grêmio. E eu fui pro Grêmio em... Obrigado. Hum. Eu fui pro Grêmio em... Eu falar 2009, 91. E... Um. É, 91, com 12 anos. Cara. Caramba. Com 12 anos. Fiquei até os 21, fiquei 10 anos no Grêmio. É. Me pergunta, Didi, se eu tive alguma frustração no futebol. Assim... Foi não ter jogado uma partida, pelo menos no Grêmio, né? Porque é meu time desde a de infância, então, assim, eu não joguei nenhuma, nenhuma partida, mas porque tinha Derlei, né? Tinha Derlei, tinha Murilo, é, tinha Silva, é. então, assim, a concorrência era muito grande, realmente. E para mim foi melhor sair. Pois, Vitor, é, Rui. É, isso aí. Cássio não jogou. Cássio, lá também, é, é, o Cássio não é. jogou. E, e, e tem vários outros goleiros também que, que, que passaram pelo Grêmio e estão aí não não jogaram lá. Mas eu comecei a jogar futebol, eu nasci em Porto Alegre, mas com dois anos eu fui pra ver a mão. É a cidade do lado de Porto Alegre. Me criei lá, é... comecei jogando na escolinha de futebol independente e eu era volante. Só que, assim, a escolinha era só os finais de semana, aí tinha os torneios, né? Tinham os times por cor. E num fim de semana faltou o goleiro do nosso time. E a gente falou: vamos revezar, cada um vai um jogo no gol. E eu fui o primeiro. Em 86, eu comecei na escolinha, em 88, eu fui o primeiro jogo desse torneio no gol. De 88 para cá, não sai mais. O time ganhou, eu joguei bem, os caras falaram, ah, fica mais um. Ah. Fica mais um. Aí eu fiquei de 80. Faz a conta aí, de 88 a 2021. Caramba. 33 anos, né? É isso aí. Direto no gol. Direto no gol. Caraca, mano. E Direto. aí goleiro é aquela parada, né, mano? O é. goleiro é uma. Parece que é uma vocação específica demais no futebol, assim, né? Tu tem que ter o dom total para tu ser goleiro. E, mano. Muitas vezes é o cara que mais treina no time, né? Eu acho que quase sempre, né? É, cara, assim, porque muito, o... é, muito impacto, assim, e o goleiro é o seguinte: é, ele tem que fazer o treino dele e tem que participar do treino dos caras. Então ele participa sempre do treino dos caras todos. <laughs> e aí, quando é que tu pode treinar? Outro chega antes, outro fica depois. Outro ah, faz as duas coisas. Né? É, é então, isso aí. assim, tu acaba, tu acaba tendo que fazer por necessidade, porque, velho, tem um treino tático. Aí tem um aquecimento de 20 minutos, tu fez teu treino, vai lá pro treino tático. Os caras estão é. treinando. E o treino tático pro goleiro é muito tranquilo. né? Não é um treino que exige. Então, se acabar o treino tu for embora. Mas, assim, é, é, cada um é cada um. Tem goleiro que faz isso. <laughs> Aí, pô, tu treinou 20 minutos. É. A exigência, então, tu vai depois e faz o complemento, né? E, e hoje em dia, o, o treino do goleiro evoluiu demais, né, cara? Assim, então... O que eu fazia. Em 90 e poucos, e o que os caras fazem hoje é absurdo. É, é absurdo. completamente diferente, cara. Não tem nada, velho. Tênis de reflexo. Não, por tipo. exemplo, assim, durante a semana, segunda e quarta-feira, na base, eram os treinos físicos. Até o meio do ano, a gente fazia os dois treinos físicos com os caras da linha. Depois do meio do ano, a gente fazia só o de segunda, que era a representação. Mas era tipo, para correr 40 minutos. Cara, 40 minutos dá 6, 7 quilômetros. Por que um goleiro vai correr 7 quilômetros, cara? As ações do goleiro são curtas, são 20 metros, 30 é. metros, cara. É, não é resistência, é potência. óbvio que tu precisa ter uma base de resistência para tu conseguir chegar na potência. Claro. Mas cara, era absurdo, era absurdo, era absurdo. E a gente tinha que fazer os treinos no ritmo dos caras, então totalmente sem propósito. Né? Hoje não. Hoje o goleiro não faz nem perto dos caras. Faz os treinos específicos pra a posição. Pra posição, né? É. Agora, Praz você começou. Obviamente tinha um ídolo. Né? Qual o cara que você mirava se assim, porra? Esse cara é foda, mano. Então, cara, tinha dois, né? Uh, um era o Dudarley por ser por ser gremista né? na casa e o outro era o Tafarel colorado né? é. É, assim, né? é que o Tafarel na verdade ele extrapolava as rivalidades né o Tafarel é. ele foi assim foi o primeiro brasileiro com destaque na Europa né ele eu acho que se perguntar para jogadores da minha da minha da minha média de idade sim cara 90% vão dizer que, que a referência foi o Tafarel né cara? e ele é o melhor goleiro brasileiro da história para você ah, cara, é difícil falar porque dos que eu vi, sim. Mas assim, pô, eu não acompanhei Leão, falam muito do Leão, né? Falam muito bem do Leão. Eu não acompanhei Gilmar, então, Barbosa. Manga. Manga. Então, assim, cara, é difícil falar dos que eu vi, dos que eu vi, sim. Apesar de que agora, cara, esses goleiros que estão vindo agora estão vindo cada vez melhor, né, cara? Então, é, a, a potência e tal, a gente vai falar. Sobre isso que é. Barra, que é, Nelson, é, que é mais... Ederson. É. Os daqui, o Everton. É, o, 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 o... A influência do goleiro no jogo mudou, né? Mudou. Foi a posição que mais se transformou, né? Interferindo é. é. no jogo e nas defesas, no duro, pênalti. É. Agora, o Tafa, assim, o que ele fazia, mano, de diferente dos outros goleiros? Cara, ele já tinha uma, uma técnica, assim, um pouco diferente. Né? Porque se tu pegar os goleiros da década de 70, 80 e pegar os de agora, tu vai ver o jeito de segurar a bola, o jeito de sair do gol, o jeito de repor a bola. É, o movimento de, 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 de quedas é tudo diferente, é muito diferente, cara. É muito diferente. É, e o Tafarel já tinha isso, ele era um goleiro muito técnico, né? Cara, já era moderno na época. Já era assim. moderno na época. Claro que não tinha jogo com os pés, porque não era uma necessidade. Sim. Tinha pegar a bola com a mão para quem vai pegar com o pé. É. Mas ele tinha um, um, uma reposição com a mão muito boa também. Ele era, ele era assim, tecnicamente, para goleiros da época, ele tava um nível acima, na minha opinião, né, cara? O Tafarel É legal falar é. isso, cara. E uma referência, né? É. O cara que crescia. Da Copa do Mundo, e o cara de... crescia na seleção. E de personalidade e de comportamento também, cara. Os caras falam assim, eu não conheço o Tafarel muito a fundo, mas os caras falam maravilhas dele. É, né? é. Por exemplo, sim. Porque a gente vê, a gente. As coisas grandes, às vezes, não, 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 não mostram o que a pessoa é, né? Por quê? Ela tá na frente do um monte de gente, ela vai tratar todo mundo bem, ela tá sendo observada, ela vai, faz... vai ter as atitudes que. Né? tem gente... As pessoas sabem isso, né, cara? Eu... Sim. E, assim, as... as histórias que tem do Tafarel, cara, eu conheço. Uhum. Alguns amigos meus que foram para a seleção, jogadores, e conheço o pessoal da comissão técnica também, o massagista, o Serginho. Cara, ele fala que o tafa, acaba o treino, os caras jogam as roupas sujando no chão, lá fica, aquela o vestiário ficou uma bagunça, vocês já viram o vestiário depois de treino e é, é. Cara, daí diz que os caras estão olhando lá, tá porque o tafarel juntando a roupa dos caras, cara. cara. Então, assim, é, não, não tinha que fazer, não tinha obrigação nenhuma, né? mas, assim, para tu ver, a simplicidade é uma coisa dentro do vestiário que não tem ninguém é. olhando, né? Não no... tá a TV Palmeiras Tem TV, mídia, né? CBF é. filmando. Então, assim, são esses pequenos detalhes que, que. que a gente consegue construir, né? Essa personalidade dele. Cara. Não, com certeza. Vai, Beto. Não, você falou desse período que você ficou 10 anos no Grêmio, acabou não conseguindo jogar no Grêmio. Você tem essa passagem por Curitiba. Você, você se desenvolve e constrói a sua personalidade de goleiro quando você sai. Você vai para Portugal, né? Sai, sai para Portugal. É. é, assim, a minha construção. Eu, eu posso dizer que... Claro, todo mundo quer sair e jogar logo e estar tá num time grande logo. Eu, olhando agora, pra mim foi bom, cara, porque eu saí do, do Grêmio, é, eu tinha tido uma lesão de cruzada em 97, fiquei 11 meses parado. Eu voltei Caramba. em 98, meu último ano de Júnior. Se eu sair naquele momento, eu tava ferrado. Então, em 99, eu fiquei no profissional. É, aí, em 2000, eu saio. Vou pra Francana. Time pequeno, sem estrutura é. nenhuma, mas jogo. Aí, eu saio e vou pro Vila Nova, um time maior já. Vou lá e jogo. Sou campeão Goiano, primeiro título profissional. Aí depois eu vou pro Curitiba, vou lá e jogo. Aí depois eu vou pro Portugal, jogo. Aí eu volto pro Vasco. Então, assim, eu fui gradativamente amadurecendo e passando por situações, né? Então isso me ajudou, me ajudou bastante, cara, no meu desenvolvimento. da, Porque é... goleiro é diferente do um atacante. A gente viu o Hendrick. O Hendrick, com 16 anos, entrou no profissional. Sim. Jogou, fez gol, depois ficou um tempão sem jogar, lembra? É. Aí depois Sim. voltou de novo e agora... Goleiro não, não faz, ninguém faz isso. Ninguém bota um goleiro 15 minutos, 20 minutos para pegar a experiência, hum. ou bota, depois tira. Se tu tirou o goleiro, cara pra, pra voltar, é, é difícil. É, isso é, marcado. Então eu tive chance de, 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 de me construir aos poucos, cara. Isso me ajudou bastante, cara. Com certeza, né? Na pressão né? de um clube gigante do Brasil, assim. É é o goleiro difícil. não tem margem pra erro, né? É. E o goleiro se desenvolve mais tarde, você acha assim? Porque hoje é difícil, para você pega os principais clubes do Brasil, assim. Você não tem um goleiro jovem, assim, 21, 22 anos, né? Então o goleiro ele amadurece, assim, mais tarde, tu acha? Por dois motivos, né? Um, porque ele joga menos que o jogador, o jogadorinho pode ir entrando aos postos, como o Hendrick, né? Eles, eles é. amadureceram, o Palmeiras amadureceu o Hendrick. O goleiro não faz isso, é um ponto. Outro ponto: o goleiro só joga, só joga um, né? Então uh, tu, tem, tu tem que ter mais paciência <laughs> para esperar a oportunidade. É. E outra coisa, o atacante ele pode entrar quando não tá pronto. Por quê? Apesar que o goleiro também entra quando não tá pronto. Eu ah, posso dizer que eu parei de jogar com 43 anos e eu não estava 100% pronto. Por quê? É, o atacante ele entra, o volante, quanto mais para trás é mais complicado, é menos. Ele entra, ele pode errar, ele pode oscilar, ele pode fazer um jogo horrível, ele pode perder cinco gols, pode falhar e fazer um. O goleiro, se ele entra e ele toma três frangos um frango... Parabola. Já era. Não é? É. Então, assim... O goleiro, de 10, ele tem que acertar... um botar, para não ser... 9. De preferência, 10. O, é, o atacante, de 10, ele tem que acertar uma. É. Então, assim, ele pode ser mais inconstante. Ele pode estar tá mais verde. O goleiro, não. O goleiro, se estiver verde, cara... Às vezes, a gente acaba perdendo um grande talento porque botam no momento errado e o cara fica taxado o marcado, fica com uma marca muito grande. Então, assim... É por isso também que eu acho que goleiro demora um pouco mais para jogar, porque ele tem que estar mais maduro do que, do que o atacante. É quando, isso. Quando você Pode volta... observado, os goleiros da Sim. Série A aí, todos são mais experientes. Assim. É, no Flamengo, jogou um turno... Menos, com, 25 não. um Pouco mais de um turno com Mateus o Matheus. E o Matheus fez um primeiro turno que ele tava junto com o PR em defesas difíceis. Depois ele deu um falhão, aí o um jogo do Olímpico, ele... Junto com a defesa, tudo, ele vai mal, aí no brasileiro falhou mais uma ou outra, acabou. É. A galera já, não, mas é muito novo é. e te sai. Eu lembro quando você chega no Vasco, é, tinha o Thiago no Vasco, Thiago. né? Que o Vasco. Batia falta. Batia falta. No... É. E, é. e, e assim. ele inicia como titular. É. É isso, me corrijo se eu estiver errado. Tem um jogo já na Série B contra o Atlético, na é. estreia, né? Brasiliense. Brasiliense, né? E aí. O <laughs> Fábio Júnior era o atacante. Do, Caraca, do, brasileiro. do brasileiro. E aí, ele, ele sente enlouquecimento, mano, o enlouquecimento antes é, tava, do jogo? Tava, cara, foi muito engraçado, porque a gente concentrava junto. Né? Até hoje, ele é meu amigo, ele mora perto de casa. É... E aí, ele estava tava jogando bem. E aí, para encaixar naquela pergunta que tu fez antes, traz né? só um pouquinho o microfone. Assim, o Dorival me chama uma época no Carioca. Porque eu chego pra jogar. É. Porque o Vasco tinha trocado de goleiro, acho que três, quatro vezes no ano anterior, o Rafael Isso. tinha terminado jogando, foi rebaixado. <laughs> e a Durval me chamou praça, tu veio pra jogar, só que o Thiago tá muito bem. Porque eu cheguei e eu não pude jogar as primeiras rodadas porque eu não tava com a documentação ainda. E o Thiago tá muito bem eu tenho que ser justo. Eu não posso te, uh, tirar ele e te botar. Se é. fosse outra posição, eu improvisava, eu botava vocês dois. Mas como com o goleiro não dá, então tu vai ter que esperar a tua, tua oportunidade. E aí, nós estávamos num, concentrados num hotel na. Essa é primeira série B do Vasco. É. Num hotel na Barra da Tijuca não, na Barra da uhum. na Copacabana. E aí o Thiago com uma dor no, joelho, no dor no joelho, eu já tive, eu já tinha tido problema de joelho, né? Aí, pô, pra que, que tu acha que é? Eu falei, cara, não sei. Eu falei, pô, fizeram isso comigo, faz aí. Agacha, fica na ponta do pé e tenta caminhar. dele ele falou, puta, não consigo dói. Eu falei, Thiago, acho que é ministro, cara. O meu foi igualzinho, cara. Aí o médico veio examinar ele, que, que Ministro. Isso na, na véspera do jogo, ou no dia de manhã. Aí o Thiago ficou uhum. fora do jogo, teve que operar, e eu entrei contra o América. E você não saiu mais. Daí eu não saio mais. Não saiu mais. Sai mais. É. Caraca, e pegou, começou ali, parece que sempre foi e do isso, Vasco, aí né? Aí depois teve um jogo contra o Ceará, se não me engano, no Castelão. Eu peguei pra caramba. É. Aí não, não sei mais. É. Porque, porque foi criando uma identidade ali do... Parece que tu sempre foi do Vasco. Exatamente. Sim, é um negócio muito natural, é, e assim, né? Eu, eu... Cara, se não me engano, eu fiquei 130 e poucos jogos seguidos sem, sem ficar fora um jogo, cara. Eu fiquei fora Caraca, um jogo. Mano. Porque eu tomei um carrinho lá em... Macaé... Macaé... Aí o cara cortou meu joelho, eu fiquei fora dois jogos... E aí joguei a Libertadores depois... Senão eu tinha feito cento e sei lá quantos jogos seguidos, cara... Caramba, mano... É. Acho que eu ia bater o recorde mundial, cara... Sequência... <laughs> de, ah, de, dizer... de sequência de jogos... É. Acho é, que era, não ce... era 151, local, jo Jogos seguidos... Como era, que era aquele ambiente... Assim, como o Cantarelli lembrou, né? Primeira Série B do Vasco, né? O Vasco cai, aí aquela primeira primeiro momento é uma comoção, uma no ano anterior, e aí. Aquele o sentimento não pode parar. É... Eu já era... o torcedor criou um, uma situação ali para poder abraçar o time, e a montagem também do grupo lá, Rodrigo Caetano, você citou aí o Dorival. Fala pra gente aquele ambiente, como é que a clube foi se construindo, e se em algum momento vocês duvidavam que. Ou até internamente, assim, Pô, será que vai dar. Ou a certeza do acesso era clara sempre. Não, e na Não. época o clube caía, tinha que voltar, é, né? Exatamente. É, exatamente. Agora que ficou mais. Então. É, ainda tinha a tinha questão do, do, do orçamento que mantinha, né, no primeiro ano. Isso. É, cara, foi um grupo montado assim. O Caetano foi, foi espetacular nessa montagem de grupo, né? Eu tava em Portugal e me ligou pra Portugal me convidando pra, pra vir pro Vasco, né? É, e assim, foi montado em cima de algumas referências. Né? O Carlos Alberto era uma, né, cara? O Carlos Alberto é esse campeão do mundo, cara. Pelo Porto. Pô, é... Campeão brasileiro pelo Corinthians. Corinthians. E veio para jogar a segunda divisão. Até hoje, assim, eu não... Eu não entendo como que o Rodrigo Caetano conseguiu trazer o Carlos Alberto naquela época. Porque nós estamos falando de 2000 2009, né? É, é. a Série de 2009. O Roberto é de 85, se não me engano, 84. É, por aí. Cara, ele, tem, ele tinha 24, 25 anos, cara. É, é. Tava, no... tava na Alemanha, né? Ele? ele tava na Alemanha, no. Wolfsburg. Não. No Werder Bremen. Werder Bremen. É. Cara, assim, é. eu não, Até eu não sei um se. Algum empréstimo, <laughs> né? É, não, sei é, como, um empréstimo. não sei como que conseguiram trazer ele, tanto financeiramente como também de convencer ele a vir pro, pro clube, né? É. É, e aí, tinha algumas referências, o Fernando Zagueiro também. Fernandite. É, o Léo Lima. <laughs> o Léo Lima também tava, Léo. É, então, se foi... E para ser sincero, cara... A chulapa. Gente, chulapa, ver. A <laughs> gente não esperava não, sabe por quê, cara? Porque se não... Eu, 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 vou me enganar, óbvio, nos números, faz muito tempo. Mas na décima, prim, décima rodada, nós estávamos em décimo primeiro. Nós tínhamos empatado seis jogos uh, seguidos. Acho que 0x0 zero zero <laughs> em casa e 1x1 um um fora. É. Aí... Eu me lembro direitinho, eu me lembro. É, que o Vasco tinha que começar a montagem do elenco pro ano que vem, porque esse ano já tinha ido e não ia subir. Então era para ficar com um, dois, três ali e reformular tudo. Cara, nós viramos, na virada do turno, contra o Ipatinga, o Juventude, no Maracanã, com 90 mil pessoas, nós conseguimos chegar no primeiro lugar. Uhum. E aí dali foi. Aí nós é. nadamos de braçado, Teve essa mas, oscilação é, mas antes. Mas começo é. foi. Cara, pô, décima rodada tá em décimo primeiro, cara. É. É. Era, era complicado. É que agora o Vasco já caiu algumas vezes, né? Infelizmente, teve, já permaneceu na Série B um ano também, né? Sim. É... Mas ali era uma pressão total, né, Praz? Pra você chegar ali... Não era conhecido do torcedor brasileiro por ter feito carreira em Portugal, tinha passagem no Curitiba e tal. Mas, assim, chegar num gigante que, mano, acabou de sofrer o grande trauma da história, é, é. assim, é um bagulho pesado, assim. É, né? eu, eu, eu te falar, cara. Eu brinco, assim. Eu... Podia não ser muito bom no gol, mas eu era teimoso de, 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 de persistência e era corajoso. Porque eu vou pro Vasco no, no primeiro rebaixamento, né? E eu venho pro Palmeiras no rebaixamento também. E com, é. e com, com, e com o Corinthians campeão do mundo. Então, é. imagina só. Então, assim. E, e aí, Você vem pro Palmeiras. 2000. E, fim de 2012. Então, assim. É, e aí eu acho que. Eu, essa, essa minha teimosia, essa minha coragem foi recompensada também porque eu, eu, eu fiz uma história legal nos dois, né, cara? É. Se somar Vasco e, e Palmeiras, eu tenho quase 600 jogos, cara, nos dois clubes. Caraca, né? mano, é muito bom. Duas Copas do Brasil. É. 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 Sim. <laughs> e eu falo, cara, e, e é difícil, cara, porque a gente vê alguns goleiros, falando de goleiro, né, que fazem um ano bom, dois anos bons, né? E aí tem goleiros como Fábio, é. como o Rogério, Marcos. Tem um monte de exemplo aí, o e o Dida, que fazem muitos jogos em time grande e é muito difícil, cara, porque é. a pressão é, é muito grande, cara. É gigantesco. É muito grande. Agora, falando desse Vasco, primeiramente, cara. Carlos Alberto era capitão do time, mano. Dorival, Dorival. É. Como é que era o Carlinho como capitão do, do Vasco, cara? Mas sabe o que eu acho que o, que o Dorival fez meio que o o que o Cuca fez com o Dudu no Palmeiras? Cara. Isso. Deu a faixa para dar responsabilidade. sabe? Ah, ah, é, é, porque. Aí. aí ele tinha que. Ele tinha... A faixa de capitão é, é uma mera formalidade, né? Mas ela tem uma, uma simbologia, né? Ah, e aí, para uns caras que são meio assim. Espoleta. <laughs> né? <Descapado. risos> que são meio espoleta. É... Isso às vezes serve de, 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 de trava, né? De... Sim. Então, assim, eu acho que o Carlos Alberto foi. foi O Dorival pensou mais ou menos isso. E o Carlos Alberto. Ele deu é... uma travada mesmo? Deu. E ele, não, e ele era líder, cara. Ele podia é. ter as, as maluquices dele, é meio assim, mas ele era. Ah, mas que era para ele puxar, ele puxava pra ele. Não, não, ele era extremamente competitivo, treinava pra caramba. Eu me lembro que eu ficava eu e ele depois do treino, treinando a finalização, ele, ele treinava pra caramba, cara. Treinava pra caramba. É. Só que tinha, tinha as loucuras dele. Tivesse tá né? concentra... ah, ah, é concentração. Muito... Jogo no domingo. Vascão é um concentrado ali no sábado, aí se tivesse no teu quarto, vocês dividiam um quarto, né? Com... É, não era individual, né? Era um não, não, não não. individual. Aí estivesse no teu quarto lá em vez. Aí você falava aqui, ó. Se, se for o Carlinhos, não abre, não. <risos> <risos> o Fernandão que é o Fernandão que, que segurava esse B.O. ali. É. O, o Fernandão concentrava com ele. ele que segurava, hein? O que teve aqui que falou, mano? Não deixa o Carlinho entrar porque senão. Assim, cara, é. O futebol é isso, cara. Porque às vezes as pessoas são fora do futebol, elas não têm essa noção. Tu não constrói um, um time campeão com 11 jogadores primeiro. Sim. Tu não constrói um time campeão com. Claro, que parte, do, parte dos 11, de 11 bons jogadores. Uhum. Tu não constrói um time campeão com os 11 melhores de cada posição. Sim. Isso é. Isso é. Maior... Ah, tem que botar os melhores jogar. Não tem que botar os melhores a jogar. Às vezes, e os caras falam, ah, mas tem que botar. O treinador tem que arranjar espaço para os 11, 11 melhores. Não tem. O treinador tem que arranjar os 11 que rendam mais jogando juntos, junto, né? Então assim, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que tem que ter um grupo, né? Porque ninguém vai jogar, ainda mais em é para brasileiro, é 38 rodadas, ou o Brasil, não, ninguém vai jogar todos os jogos, tu vai precisar do teu grupo. Sim. E essa gestão, cara, de tu saber, de tu ter um grupo que além de, das características técnicas serem complementares, as comportamentais também. O Fernandão segurava o Carlos Alberto, o Carlos Alberto puxava o Henrico, eu segurava não sei o que, que puxava. Então, assim, é, são cara E a formação de um grupo, cara, isso o cara só aprende na, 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 na prática. O cara pode estudar para caramba, pode fazer faculdade, é. mas tem coisas só o dia a dia, que, né? que só o dia a dia ensina. E aí o Dorival e o Rodrigo foram, foram mestres nisso, né? Cara? Ah, fenomenais, né? Agora, o. Dorival, como treinador, cara, o que, que você tem a falar? Porque, assim, eu acho que é um cara, muitas vezes, injustiçado no futebol. Porque faz vários bons trabalhos as times ofensivos. Taxado tá de paizão né? O cara acha posicionamento diferente para os jogadores. A gente viu isso esse ano no São Paulo, Alisson de volante, o Caio Paulista de, de lateral, o próprio Nestor mais. o Nestor, é, enfim. O é, que que você pode falar do Olival, assim? É, cara, assim, é... é que às vezes os caras querem rotular, né? O ah, Filipão desde 2014, ele está ultrapassado, né? É. Ele foi campeão brasileiro com o Palmeiras, pegando oito pontos atrás do Flamengo, entregando seis na frente. Em 18. Tirando esse, esse ano, foi a segunda maior retomada no Campeonato Brasileiro Pontos Corridos. Isso aí. É... Agora fez uma campanha sensacional com o Atlético Mineiro. É. Foi vice-campeão Libertadores, da Libertadores é. com o Atlético Paranaense. Paranaense. E Passado. aí teve um jogador expulso. A gente não sabe o que, que seria. E aí a gente vê... Algo... Eu vou falar... Eu não vou falar treinadores de fora, porque senão vai parecer que eu tô dizendo que os estrangeiros. É. a gente vê alguns treinadores super valorizados, sabe? E, e assim, é muito de, de, de imagem e de. Eu sempre falo assim: ou o cara faz isso por falta de conhecimento para julgar, ou de preguiça para analisar. Porque tu falar de futebol dá trabalho, cara. Falar de futebol, assim, de verdade. Uhum. É mais fácil dizer assim: ah, o cara não deu aquele pênalti lá. Ou então cruzou a bola, o zagueiro não tá marcando. Cara, ninguém toma gol porque o zagueiro não tá marcando. É. Acho... O erro começa muito lá atrás. Sim. Então, entendeu? É que nem a situação de Diniz. Ah, é perigoso isso, é dizer que isso. Ah, mas olha, daí ele perde uma bola lá atrás. Porra, absurdo, cara. É. é. muito fácil. E eu vou eu eu posso falar isso? Por quê? Porque E aí não tem certo ou errado. É que nem tu, tu vai de uma loja de carro comprar um carro, tu vai pegar uma picape grandona, uma caminhonetona grandona. Uhum. É. Ele vai chegar e vai querer um esportivo. Tomatinho. É errado? Não. É errado? Não, eu é gosto, é. Gosto. é. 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 Depende para onde Tu quer que o teu carro te leve. Sim. Mundo... E estilo. Então, assim, eu não sou o estilo de Diniz. O meu estilo é diferente. Primeiro que, assim, óbvio que o futebol não tem um modelo engessado, né? Tu vai ter que é. se adaptar aos, aos jogadores que tem. Mas, se o mundo perfeito, o meu esquema de jogo seria o 4-4-2. Uh -huh. e, e dentro do 4-4-2, seria 4-4-2 em losangulo. Com uh -huh. dois jogadores mais livres na frente. Sim. E losango porque Um volante de maior contenção, dois volantes de área a área e um meia clássico. Então, assim, mas isso é, é o que eu penso no futebol não quer dizer que eu esteja certo e que o dia está errado é. ou então que eu esteja errado e ele certo mas as pessoas analisam muito ele perde uma bola fala tá vendo como é que tá bom e quantas jogadas foram criadas a partir disso é isso eu não tô dizendo que tem que fazer mas eu tô dizendo que a pessoa tem que analisar o contexto então Sim, assim, é, é, é ficou ou é. não só que vai acontecer o que dá muito trabalho cara. e é. é muito difícil é. então tem gente que é preguiçosa é. e não vai querer e tem gente que não entende futebol isso aí então viu? a gente banaliza eu falei isso porque pra para voltar no Dorival então é muito mais fácil rotular de paizão é. De gestor do que tentar entender o que ele faz no futebol. Como se gestão de grupo fosse algo simples. Pois é. A gente aí, vê que é, nas é, empresas só isso, isso é, é valorizado. É. É. É, aí é. falaram assim no Flamengo: ah, ele fez o feijão com arroz no Flamengo. Foi. E também não sei o quê, Pá, mas é, ele deu sorte que o, o Bruno Henrique machucou, aí ele botou o Gabigol e Pedro junto. Tá bom. Só isso, ele botou. É, e é isso que eu te falo. <laughs> e quem te garante que se o Bruno Henrique tivesse, ele não teria feito um time melhor ainda? É isso aí. Então, assim, cara. Se é... aconteceu, não tem como falar, certo? Assim, ah, mas é... só fez por outra isso. outra coisa é o se. Si. É. Ah, se. Si. Claro, é muito. Fa... eu sou comentarista hoje. É muito fácil falar, Pá, se ele bota o fulano, teria ganho, porque. Tá bom, nunca ninguém, vai saber, nunca, é... ninguém vai saber é... se você. É... Então, assim, o comentarista nunca erra, né, cara? É, ele é... nunca erra. Agora, o que, que você pode falar do Dorival como treinador, assim? Características, assim? Cara, é... eu trabalhei com o Dorival há muito tempo atrás, né? Eu trabalhei com ele em 2009. Era um outro Dorival, é, talvez. E em 2014, né? A gente tá falando de 10 anos, né? Com certeza é outro Dorival. Claro, a essência tá ali, mas é, muda muito, cara. O futebol hoje, ele evolui muito rápido. As ferramentas que tem hoje para tu montar um time, para tu estudar o adversário, são outras ferramentas. Sim. É porque eu peguei ele em 2014 no Palmeiras também, né? Também. Naquela reta final é. que, de 2014. Mas. Cara, eu gosto muito do Dorival. Eu gosto muito do Dorival. Agora. Assim, falar do trabalho dele é difícil para mim, porque já são 10 anos, né, cara? É, mas você vê alguma característica nos times dele de hoje que lembra? Ele é um treinador que, que gosta de, de, de propor jogo, gosta de ter a bola, né? Porque a gente Por exemplo, o Filipão. O Filipão é a transição. É transição pura, Wilson né? fecha, recolhe e transição. Transição, é um jogo mais vertical, um jogo mais direto. É. É... a gente tem a dupla de ataque certa é. para o, o Abel também assim né, o Abel é, é um jogo de transição. O Abel não não não, não é um cara que gosta de, de rodar a bola de um lado, eu, até achar o espaço, de achar um passe com é, é jogo de transição, um jogo muito objetivo. Dorival é... não. É, o Dorival gosta de, de ter a bola, é né, cara? Tanto é que o, o meio campo que ele montou de São Paulo esse ano, com, com essa nova função do Alisson, né? É, é, diz, muito, diz muito sobre ele. Sobre, é que né? tem a bola que trabalha é, nessa bola. É, é. Com certeza. Agora, falando desse, desse Vasco que se transforma ali depois, né? Quando o Vasco sobe, é, ele vai com o. Vai, vai chegando ali aquele time, né, que vai se montando. Você já tava, tudo mais. Daqui a pouco monta uma zaga com o Dedé e Anderson Martins. Aí, é, os meninos da base vão chegando. Base foi impressionante. Oh. Falta redonda É no meio da série B, né? Chegou, chegou para a série B, eu acho. É. Ele foi estrear no último jogo contra portugueses, jogou um time reserva, o Dedé jogou. Ninguém levava fé não, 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 e nos treinos também assim o Dedé evoluiu muito, evoluiu muito sério mesmo, nos treinos aí, ele ia mal é, aí ele, 2010 eu acho, o Gaúcho tá de, de auxiliar, tá de treinador interino e a gente vai jogar outro vitória da Bahia, eu acho Copa do Brasil, e a gente precisa fazer um placar em São Januário e aí o Gaúcho fala, pô, preciso de um zagueiro rápido porque nós vamos jogar de mano, eu preciso de um zagueiro rápido e aí ele bota o Dedé, porque o Dedé fisicamente era absurdo e aí, depois daquele jogo, o Dedé não sai mais do time, né, cara? Cara, e, assim, um mito. eu fui repórter de, de rádio, ficava ali atrás do gol <laughs> e tal. E nessa época de vocês. Aí, só que eu cobri o Flamengo, né? Mas era impressionante. Vasco Flamengo, cara, é, e... Você vê o Dedé, assim, fisicamente, em campo. Até hoje eu não vi um zagueiro de perto que me impressione como ele me impressionava, cara. É um negócio assim, ele Atropelava quem tiver... Tinha pela o, frente, mano. O Dedé tem um método de... É meio altura, 1,91m, acho. Sim. Lembrava é. o Baiano, o Baiano, é, não, juro ele, baiano. Ele, é. ele, atleticamente, ele é, um, é um bicho, né, cara? É o cavalo. Eu falo assim, cara, eu joguei com grandes zagueiros, cara. Mas, assim, analisando o auge. Auge do Dedé. O oh. melhor zagueiro que eu joguei. Sem dúvida. Eu, olha, eu joguei com Mina. Mina. É. Joguei com. Zagueiro de Copa do Mundo. Gustavo Gomes. É. Né? Gustavo Gomes. Joguei oh. com o Anderson Martins. Joguei com o Luan. Joguei com o Vitor Hugo. Mas, assim, o Dedé, no auge, foi o melhor que eu joguei, cara. Sem dúvida. Caraca, maneiraço você falar isso. Sem dúvida. E o Dedé, completo, completo. completo. É. E ele ganhou uma fama simplesmente de mas quem tra... bem o Neymar. É, mas, mas quem trabalhou com ele, cara, vai falar melhor que eu, que ele evoluiu demais, cara. Demais. É o outro zagueiro. É, alguém teve aqui com a gente que falou, sobre vocês... Eu com o Lúcio também, cara. Lusso. Caraca, Lúcio. Lúcio, Lúcio Peta. o que eu peguei na época do Palmeiras já tava. assim Sim. Mas, eu... assim, é... eu posso falar dos que eu joguei na época que eu é. joguei, que o Lúcio tinha passado na fase absurdo. dele. Absurdo, absurdo. Eu acho que se o Dedé não tivesse as lesões, teve, né? Ah. Eu, foram muitas, assim. Ele era, já tinha ido para seleção brasileira, eu acho que com ele mais. teve, lastro, ele teve né? Eu sei que ele teve propostas de times. europeus? É, ele teve a Alemanha muito forte com ele ali. É. Não né? sei qual o clube da Alemanha, mas. Se não me engano, o Juventus de Turim veio para olhar oh. ele também, cara. É. 2011, ele é, o ele é o marcador do Neymar, dito pelo Neymar. É, depois que o Neymar fala também, aí. É que nem o Suárez Que ele não é um saiu rápido, o conseguia chegar. Que, que o Fabrício Bruno. Foi Fabrício Bruno, né? Pô, o Fabrício Bruno tá. É. Tá grandão. Todo mundo tá de olho nele agora, é. É. Mas é assim. o é. tá grande essa referendada aí pro Caroca, pô, é, fulano é, é. me marcou muito. É. Mas acho que o negócio do Neymar. O Dede... zaga era foda, cara. O Dedé é o antes. Um o cara mais técnico tudo é. mais, né? Então, assim, se complementava muito ali, né, cara? Baita dupla, cara. Porra! Pô, Seleção, né, cara? É, foi de é porque o Anderson. Ver. Quem teve aqui do Vitória, cara? Trocando ideia com a gente, sempre tive, foi o Wallace, né? O Bahia. Wallace. A Wallace falou, pô, o Vitória tinha Davi Luiz, Anderson Martins. E Martins, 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 Martins. eu. É, é. Era ele, né? O Alas que jogou no. Ele no subia falava. vendo os caras, pô. Aí ele falou, é. porra, mas o Anderson era um absurdo. O Davi também, eu falei, mano, e eu era esforçado. Eu, <laughs> é, eu peguei o Davi no, no... quando ele chegou no Benfica, eu tava no União Leria. Claro, ah, né? é. um e também, também chega e é, chega No explodindo. começo, começo Ele foi difícil acho, porque é. ele teve um jogo da Champions. Assim, foi jogado no jogo da Champions e não foi bem. Hum. E aí, pô, Portugal são 10 milhões de habitantes desse tamanho, tem é. três jornais esportivos. Então, um assim, abraço. foi. Mas depois ele ele até isso. Né? É. É. mas o Dedé era um absurdo mesmo. Você lembra, lembra de um jogo aí para torcedor do Vasco? Não sei se você vai lembrar. Que tu viu assim um Dedé jogando e tu... Caralho, mano. Não é possível, cara. Porque o que mais me impressionava, assim, jogada aérea, mano. Na área, ele é, atropelava sim. quem tinha pela frente. Mano. Se escute muito futebol, marcação zona, marcação individual no, no, na bola parada. Sim. Né? E aí vai do treinador se adequar, o estilo não tem... uma eu marco zona. Eu marco... Não, tu tem que ver os jogadores que tu tem e tentar. E a gente marcava a zona, cara. A gente tinha... Alexandre no primeiro pau, que ele atacava muito bem a bola. Aí tinha Diego Souza. Que era bom no jogo aéreo. Aí tinha Newton, que era bom no jogo aéreo, Rômulo, Dedé e Anderson Martins. É. Cara, a gente, a gente marcava a zona. Botava quatro caras, marcava o time dos caras inteiros. os caras eram muito agressivos e o Dedé ficava pra bola. Entendeu? Então, assim, era. era E assim tem alguns jogos do Dedé que... Os jogos contra o Santos do Neymar. Né? Tem um jogo da Copa Sul-Americana contra o Aurora, que a gente ganha de oito, a não sei o que, Puta, que ele faz, a cru, cruza, dá cruzamento. Faz... É. E tem um jogo, cara, que eu me lembro do Atlético Paranaense, cara, na Arena. Que aí tu vê que a fase é boa, né? Ele foi sair jogando, cara... E errou o passe... Aí os caras do Atlético vieram três contra um, assim... E aí ele vai dar o bote no cara da bola e ele escorrega... Eu falei, ah, gol... Só que ele escorrega o pé esquerdo... E o cara toca a bola onde? Bem no pé esquerdo dele... É. Aí ele tira como se fosse de letra, assim... E, sai, e sai jogando, cara... Assim, é... o acaba dando certo, né? Pô, ele tinha fisicamente voando... Tecnicamente voando... Confiança... E com sorte... É... Pô, é. Aí, e tu viu ele botando o Neymar no bolso várias vezes... É impressionante, cara. Ele, ele roubava a bola e ele. Ele, ele conseguia roubar mesmo, não é? Bloquear é, Ele roubava a bola. Chegava junto, cara. né? É, e é difícil um cara da, da, do tamanho dele ter a velocidade que ele tinha, né, cara? É. Ele era impressionante. muito. Impressionante. É. Já teve aqui com a gente também o Dedé no Tem que voltar. Tem que voltar. Tem o. Quando a gente conversava com o Dedé mesmo, a gente falou, pô, tem o jogo do Corinthians já da Libertadores. O fatídico jogo lá que o. Tipo, o Cátia pega a bola do Diego, né? Que todo mundo fala que acabou com o melhor meme que tinha, com ele sentir Libertadores. E eu falava assim, mas, Dedé, vocês passam... É um lance que mudaria <laughs> o mundo. O um mundo. Eu falei, vocês, vocês passam... A gente tava muito bem. É, ele falando, a gente estava muito bem, aquele time estava muito focado. A gente passa ali do Corinthians, cara, acho que esse time do Vasco iria... Aí eu fui e provoquei, né? Falei, pô, mas a semifinal foi contra o Santos, né? O Santos estava ali... Ele falou, o Neymar disse que quem marcava ele? É. <laughs> ele, assim, o Vasco estava muito fechado ali naquela liga. O Fábio Santos essa semana foi na, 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 no Resenha, né? E aí ele fala que daquele jogo. E, e, o Corinthians também achava que daquele jogo provavelmente sairia. O, não é o campeão, mas o mais forte candidato a campeão. Né? Quartas de times, final, né? né? Apesar do Santos ter sido campeão no ano anterior. Hoje, é. Mas no momento eram os dois times mais fortes, cara. Qual é a sua visão do lance do Diego Souza, mano? Cara, então tu foi. Tu a visão é, ampla, foi, assim. foi, foi um escanteio a, a, contra a gente, né? Isso aí. E aí é. a bola dá no rebote e o cara do, não sei se é o Alessandro, vai chutar é e aí a mesmo. bola explode em alguém é. e o Diego Souza sai. E aí eu saio caminhando, porque eu vou acompanhando a jogada assim, né? Eu vou caminhando e parece que o Pacaembu para. Aí o Diego Souza vai, vai, vai. E aí Sem é, assim. e né? aí chega e chuta o caso defende. E aí eu paro e olho para trás assim, né? Pra, quando eu olhei tinha um jogador atrás de mim, cara, porque todo mundo parou. Tinha jogador do Corinthians, tinha jogador do Vasco, tudo deitado atrás. mundo de esperando, né? Porque parou, parou, realmente. E no escanteio, o Juninho bate o escanteio e a bola vai na trave, né? Nesse, nesse escanteio desse, desse lance, cara. O, o Juninho cruza o Nilton cabeceia assim no, no trinco, cara. Então quer dizer, teve essa bola e teve a bola de escanteio na trave ainda, cara. Cara, e Foi logo pra a rolar, sequência. Né? E aí depois tem o gol do, do Paulinho, né? Cabeça. É. Uma jogada que. Eu acho que era o Vodem, o juiz, cara. É uma falta e o Vodem bota a pitro na bola só na pito. E os caras do Corinthians batem rápido a falta e dá o escanteio. E aí sai o gol. Então, assim, são coisas do, do, do futebol, né? Caraca, mano. E não, de, não deu para marcar o Paulinho ali. Não, não tinha o que fazer, né? Se eu me, me engano, a bola vem e sai. Eu, de... eu não lembro é. assim, se a gente tava com um jogador fora né, nesse momento. Não sei se um zagueiro zagueiros tinha saído pra ser atendido. Pode alguma ser. coisa assim. E aí ele consegue se desgarrar da marcação. e consegue cabecear pro chão, né, cara? Caraca, mano. É. E, assim, é, é isso, né? Que esse time do Vasco... E esse lance do Diego, tu acha que também mudaria a história do futebol? Porque, ó, Tite foi parar na seleção por causa disso. É o eu, eu, Si, né? É. é. O Corinthians é o campeão da eu, Libertadores. Eu, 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 posso construir uma, eu posso construir um si aqui, que é o que eu quero. É. Bom, o Vasco seria campeão, a gente seria campeão do mundo. É. Eu estaria na seleção. É isso! Quer dizer, cara, é... que, que que loucura, a... né, mano? Quem é, é defender a bola é. do Moses era o Price, é, do Prazio, é. é. né? tem como saber, né, cara? Tem é, e é vocês. Vi... Estavam vindo de, de 2011, né? 2011 foi onde o Vasco. Vice-campeão brasileiro por dois pontos. É, vice-campeão brasileiro, campeão campeão Caralho, Brasil. eu até, eu até, e que é o Brasil. americano cai na semi, né? É, pra lá o. Pra lá. Eu tenho no meu celular o lance, os dois lances que o, que o Basols não, não deu o pênalti, cara. Encontre um vascaíno que não, não, não lembra assim, de Basols. É, é assim, <laughs> não, não, não existe. Eu sou, eu sou contra reclamar de arbitragem. Por quê? Porque o mesmo que dá, eu me, é, o que dá é o que tira. Sim. É, dá com uma mão e tira a outra. Mas. Aí eu pergunto para vocês, hoje. Eu não sei como é que foi feito na época. É, todo classe, ah, tem que ser juiz de fora, tem que seguir daquela... Sempre tem aquela polêmica, jogo de bastidor, que o cara fala, ah, vai entregar um, um dossiê dizendo que não pode apitar o jogo. Sempre tem, né? Esse, veta esse, veta esse. Beleza. Eu sou contra isso. Mas beleza, botaram o Bassol no primeiro jogo da Federação Carioca, tranquilo. Ele errou no jogo, errou. Porque tem o um lance... Tô, né? é, tem o um lance aqui, o, o Bernardo balança é o Léo Moura no pé do Bernardo. Depois, depois do programa eu mostro pra vocês. Aí... aí Pô, o último jogo do primeiro turno. No último jogo do segundo turno, outro clássico. Pô, o cara apitou primeiro. Teve essa polêmica. Beleza, pode apitar qualquer juiz do mundo, menos ele. É. Beleza, tira lá. Então vamos ver quem vai. Baçolz apitar de novo. Foi, cara. Aí já é, entra é piada, né? É querer arranjar confusão. É. né? Ele tem que um o jogo perfeito. Aí o Diego Souza arrasta o Williams. O Williams puxa pela camisa o Diego Souza. Hum. E ele não dá o pênalti, cara. Caraca. Dois, dois jogos que ele não dá o pênalti. E aí tu. Aí, Peraí, aí, aí ele disse que não viu, quer dizer. Cara, não tem como não ver, cara. Caraca, lá. Não tem como não ver, cara. cara não deixaram tem... aqui pra câmera. Eu lembro disso. É. Então, amigos... aí, aí de novo. Meus mano. amigos, eu acho que caíram, tipo. Ficando falando, pá, tá de sacanagem, Não tem como não ver, né, cara? É. E aí. A gente perde o campeonato por dois pontos, né? Dois pontos, né? Dois pontos. Que aí, tava na ó, briga vai, ali. Vai, vai, quase não puxou a camisa, né? Foi. Já encontrou com, com ele? é? encontrou com ele depois? Não. E hoje ele é o quê? Ele trabalha no VAR, né? Ele é o chefe do VAR. Cara. É o chefe do VAR. Ah, cara, então assim. Aí, aí, aí a gente vai Bernardo, pra o. Um... Bernardo foi lá e falou isso que aí ele. Aí a gente vai é. pra outro problema, né, cara? A, gente é... a CBF, né? É que assim, é... eu não tô dizendo que tem desonestidade, mas Erro. o contexto todo. Tira a credibilidade, né? É. Pô, é. Ricardo Teixeira, tá, deu ruim pra ele. Isso. Né? Marinho, deu ruim pra ele. Deu Nero, deu ruim pra ele. Caboclo, deu ruim pra ele. Agora Edinaldo. Cara, todos os presidentes da CBF, os últimos presidentes, deu ruim. E... Alguma coisa tem. Então, assim, isso, isso dá... De credibilidade, cara. É né? isso aí. Então a gente tá em mais um momento de, de, de falta de credibilidade no futebol brasileiro, cara. E esse é. movimento de deu ruim pro Dinaldo, parece que tem os outros dois que deu ruim nesse movimento. É. O Teixeira e o Rafael. É, e mas o, o negócio ele é, é, um, é um círculo fechado, né? Fica, fica rodando ali, né, cara? Seria, seria bom que a gente tivesse uma oxigenação realmente da CBF, né, cara? Você que a gente começava fora do ar aqui, você é um cara que tem. Se prepara é, e. Pra, se for pra continuar na bola, sair de comentarista, seria pra ir pro lado de uma gestão e não de, de comando técnico, né? Qual é a tua opinião, por exemplo, pra uma solução de arbitragem? É profissionalismo... É. É... Solução... É, porque vai solução... Minimizar, é, né? É. Mas, né? Mas do jeito que tá agora, não dá. Cara, a gente viu algumas coisas no Campeonato Brasileiro esse ano que são absurdas. Sim. Por exemplo, o pênalti do Yuri Alberto contra o Grêmio. Eu falo pênalti, ele não deu mais... Sim, Pô. sim. Cara, aí... aí... É. <laughs> agora, agora não tem como não ver. É. Aí tu vê o um lance. É absurdo o cara não andar perto. É absurdo. Sim. Tu já fica revoltado. Aí, quando tu bota o áudio do VAR junto, cara, aí tu cai, é bizarro, pra, trás. Né? Aí tu cai pra trás. O cara fala assim: É. Movimento natural. Não, não, a mão, a mão tá colada ao corpo. Não sei o quê. Falo, cara, não tem como, o roberto tá aqui. E o Falner, sim, o Farnes tá com as duas mãos pra trás. É. Tanto quando bate o Fire olha pro roberto e assim, fala. Pô, Cara, é absurdo. É. E, o, e, outros, e outros... Esse aí é, é, mas e outros, é campeão. E outros é. lances, né, cara? Outros lances. É. Ah, quando não tinha o VAR, mas tinha aquele assistente de linha. Sim. Sim. Flamengo e Vasco. Sim. Tu tava nesse aí, né? No tá... Castanheira, né? O cara tava olhando aqui, cara. Ele não viu o entrar, cara. É. Então, viu assim, fantasia de carnaval. Então assim... O carnaval, é. carnaval assim, é. Então assim, cara, <laughs> esses erros vão acabar não vão acabar? Mas tem que diminuir. E aí só profissionalizando. E aí tu pensa tá vendo agora o Flamengo, orçamento mais de 1 um bilhão, né? Isso. Palmeiras 880 milhões, Corinthians 700. a CBF fatura um bilhão por ano. É, uma renda de um jogo hoje dá dois, 3 milhões. É. Os jogadores ganham salários altos. Os gestores, maioria todos profissionais remunerados. É. É, fisioterapia profissional, fisiologia profissional, médico profissional, não tem mais aquele Part-time. O único amador da porra toda é o juiz, cara. É. Que é de central. É o importante é o mais importante. É, é, mais importante é, o, é o jogador. Mas, cara, Sim, mas mano, é o cara que está é, ali. É assim: é absurdo. Ah, mas não tem dinheiro. porque Não é esse o problema. Sim. Eu tenho uma teoria. E aí eu culpo os gestores. Porque todo. Me, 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 me diz um presidente de clube e um diretor que não reclama de habitat. Todo mundo reclama. Todo mundo. Porque o sistema tem que reclamar. Porque se não reclamar, o cara vai lá pressionado e o outro reclamou beleza todos reclamam por que eles não fazem alguma coisa para melhorar é isso por quê? aí. porque eles se retroalimentam do sistema oh, a... porque quando alguém ele vai ser uma derrota quando eles tiver uma derrota eles têm uma bengala para dizer pô mas o juiz é. a arbitragem então assim eles não querem perder essa bengala sim só que cara é um pensamento pequeno porque tu perde muito mais do que tu ganha ah, é. É. não não solucionando isso é. logo e aí tem as ligas a liga que seria a, a solução é. nós é. temos três três propostas então assim cara é é difícil. E a minha esperança. Aqui eu vou falar uma coisa, eu vou explicar direitinho, porque senão sempre tem os caras que não gostam. Ou... É que com a chegada dos clubes empresas SAFs, isso melhore. Porque... a Ah, SAF é o Botafogo. O Bahia SAF Tava para cair, o Vasco era SAF para estar cair... É. O... O, América, o América caiu. O caiu, o Curitiba é. caiu. Ah, que aí o campeão foi um clube associativo. Ok. É. Primeiro, é. que não tem modelo perfeito. Tu pode ser um clube associativo de sucesso. E tu é. pode ser uma SAF de, é, de fracasso. Só que, assim, a primeira coisa, pessoal, o dinheiro tem dono. Então, quando tiver uma, uma merda dessa, vai doer no bolso do cara. Hoje em dia, um clube associativo é, é, é festa com o dinheiro dos outros. Eu te contrato e não te pago, a dívida fica pro clube. Eu vou pra é. praia quando acabar meu mandato, sem responsabilidade Acabou. nenhuma, nenhuma. É. Então, assim, é... e em cima disso, eu acho. Por exemplo. Outra coisa, cara, que é surreal num campeonato. Um dos melhores campeonatos do mundo. Se tu falar isso pros caras. E pros caras que vêm, e aí é o que eu te falo do dinheiro ter dono. Copa América ano que vem. Nove rodadas, os times vão perder seus principais jogadores. <laughs> e aí, quem é prejudicado? Tu, tu, tu fomenta o time, tu é. produz o campeonato, pra que venha investimento, tu. tu, tu... É, motiva os clubes a investir em grandes é, jogadores trazer produto. o Duto, trazer o Hulk de volta, é, trazer o Soares, Soares é, e manter o Veiga, é, é, enfim, Arrascaeta. o, o Enervalense, Rascaeta. É. Por quê? Porque vai valorizar o campeonato. Aí, o cara que é clube sucessivo, beleza, pô, vou perder os caras, mas o dinheiro não é meu. Agora o Textor, o Ronaldo, botou lá um milhão para trazer um cara. Eles vão ficar nove jogos fora, cara. É. nove jogos cara nove rodadas é meio Bela. turno cara é meio não. turno e aí isso prejudica quem quem investe mais porque vai nivelar para baixo Sim. o cara que não investiu tanto que não tem jogador de seleção não vai ser prejudicado Sim. e aí eu acho que isso vai mudar por quê porque o Texo o Ronaldo o Sítio a Tricorp do Curitiba, a Safra do América, vai cobrar porque tá saindo do bolso deles, cara, o dinheiro. É então, assim, cara, é absurdo. Nove é. rodadas do Campeonato Brasileiro vai perder os principais jogadores, cara. Pô, é surreal, cara. Sensacional é, é... a análise do Praz sobre o futebol brasileiro. Uma bagunça, né? Não, não. Isso aqui é a, grande é, bagunça. A infinito. lógica do Praz é perfeita, porque é. É, hoje a gente viu agora nesse caso. É só um Sabe quando não vão perder os jogadores? Estaduais. É, exatamente. É, completão. É... É, outra coisa é isso, o calendário, né, cara? Pô, estaduais Eu não tô falando pra acabar com o estaduais. Sim, sim. Porque o Brasil... Ah, mas nos outros países não tem. Beleza, mas ninguém tem o tamanho do Brasil, ninguém tem. É. Beleza. Só que qual é o melhor produto que dá mais dinheiro? Os estaduais hoje, tirando o de São Paulo, tudo é defistário. É isso. O de São Paulo que paga, acho que, 40 milhões pros é. times grandes e 8 ou 10 pros times pequenos. Pô, é absurdo. Absurdo. É... O estadual é defistário em todos os estados. O melhor campeonato mais lucrativo brasileiro. Aí tu tem o estadual. Vamos botar de janeiro, porque. janeiro, fevereiro, março e abril, quatro meses. Aí tu tem o brasileiro. É abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. Oito. Sete. Tá? Cara, por que tu não faz o campeonato brasileiro, que é o melhor o ano inteiro? Sim só aos finais de semana porque a gente às vezes tem quatro jogos em duas semanas seguidas em baita jogos tu não vai tu vai escolher é. jogos pra ele. Sim. para assistir tu vai perder audiência então bota só aos, aos finais de semana o Campeonato Brasileiro tu vai fazer Sim. o quê tu vai deixar o cara com saudade de assistir o jogo com certeza é. e aí no meio da semana tu joga as Copa do Brasil as Copas o Libertadores é, Sul-Americana é. e aí depois tu vai tentar encaixar em algum momento o estadual é. porque o calendário ele se constrói de cima para baixo né Primeiro são as datas da, da, da FIFA, Isso. Comebol, Isso. Aí da, e o estadual. Então, assim, tem que modelar o estadual. O cara, é. Até porque os caras falam ah, mas se fizer não sei o quê, vai quebrar os times pequenos. Me cita cinco times pequenos que não estão quebrados. É, não, com, tá com, com, com um modelo que é feito há mais de 30 anos. Sim, sim. E os caras estão quebrados. Então, cara, na pior das hipóteses, tu vai mudar, tu vai continuar quebrado. É. Mas, mas, mas não... porra, como é que tu quer um resultado diferente fazendo a mesma coisa? É, oh, a gente como... viu agora. Pô, deixa eu só te interromper. Depois dessa análise sensacional, que me chamou a atenção uma coisa no Praz. Ah. Praz mostre suas ah, tá. mãos para a câmera. Tá. Ah. Oleiro ah, ah é o outro. Oleiro É. É a profissão. É. Goleiro, Caraca, jogador de vôlei. Encontrei um Manga uma vez, você já viu as mãos no Manga? É, o manga agarrava é. sem luva. Mano, agarrava sem luva sem é. e a bola cheia da água. Porque ele né? só tira foto assim agora. né? quilos, cara. Se ele não ele é... tira a foto com ele, ele faz assim. É. E era um mãozão que pegava a bola aqui, é, né? É. Mas mostra ele de novo pra, pra câmera ali. Vai lá. Olha lá, ó. Ele vem, isso aí, Ele vem ó. mais um pouquinho pro ladozinho Caraca! Cara. Mano, isso aí é fruto de trabalho. É. Muito é. trabalho, né, cara? Não, isso é. Eu é. falo, esporte de alto rendimento não é saúde, né, cara? Porque se eu, se eu machucasse isso aqui na vida normal, eu ia fazer o quê? Eu ia engessar, ia esperar calcificar, e eu não podia, não podia parar. Aí o que, que eu fazia? Eu saía do treino e botava tala. Tirava pra treinar, botava tala. E ele foi entortando, foi entortando. É, cara, tava... isso, aqui, isso aqui foi em 97, cara. 97? 97. Agora não, <laughs> Na época. Foi em 97. É, na época, eu Muito. É. Caramba, e vou, vou emendar desse treinamento. Queria que você falasse assim, mano. Uma atuação que tu pegou, meu irmão, não passou nem pensamento. Pegou pra Cara. caralho. O dia que tu. Mano, hoje. Não passava nem o Wi-Fi. É, tem, tem. Tem três, mas. Então vambora. Tem, tem, tem mais, assim, porque, pô, foram quase mil jogos, né? É. é tem uma: Flamengo e Vasco. Último jogo do Maracanã. Antes da, do fechamento da Copa, 2010. Caraca, Que eu faço, maneiro, que eu faço três hein? defesas seguidas. Porra, eu lembro da sequência, E aí depois, mano. no último... No, aos 40 e poucos do, do, do segundo tempo, tem uma falta do Pet que ele bate. Lembraram muito a do Elton, né? Então foi 0x0 0 esse jogo. E foi o fechamento do Maracanã. O outro... É, a Pega final, a falta do pé a, a final da Copa do Brasil, o primeiro jogo. Porque lembram do segundo, que eu bati o pênalti. Mas o primeiro jogo da final da Copa do Brasil, cara, foi um dos melhores jogos que eu fiz pelo Palmeiras. Cara. Foi, a gente tomou um sufoco do Santos, absurdo, Santos, cara. É. E assim, eu fiz defesa. O Gabigol errou um pênalti, Pode... cara, no, com cinco minutos de jogo. Ninguém lembra. É. Porque tem aquele lance do Nilson, né? Mas eu pô, fiz muitas defesas, muitas defesas. É, só que nós perdemos de 1 a 0. Aí tem... Um jogo contra o Rosário Central, cara, do Cudê. Era, tinha Pinola, tinha Lotinha Rubens, Locelson, né? serve, Marco Rubem. É. É, no Allianz Parque, cara, nós demos dois chutes de gol e ganhamos 2 a 0. Mas eu. Peguei demais, que eu peguei demais. E aí, eu fechando o gol, fechando o gol, fechando o gol, pegando tudo. Eu falei, ah, esse é o meu jogo. <laughs> aí o Robinho vai e faz perto. eu falei, ah, não é possível. <laughs> aí eu peguei o pênalti <laughs> Tava tá on fire, né? Esse jogo foi sensacional. É, mas agora, a gente tem que lembrar do. Você falou do primeiro jogo da Copa do Brasil. Você pegou muito quanto. Você pegou o pênalti no Gabigol ou não? Bateu na trave. Bateu na, na trave. Mas, cara, o segundo jogo acho que deve ser o jogo da sua vida. Por mais que você tenha ah. pego mais, sim, mais exigido nesses outros jogos. Mano, aquilo ali é uma história de cinema, né? Queria que você lembrasse pra gente essa, essa final da Copa do Brasil, que tu faz o gol do título, mano, ainda. É, então, cara, E assim, <laughs> é, o Santos tava muito melhor que a gente na época, né? O Santos tava muito melhor tecnicamente. A gente vinha... Eu, particularmente, muitos ali nem estavam, né? Mas eu vinha de um ano 2014 muito difícil, que a gente escapou do rebaixamento no último jogo. E 2014 era ano de retorno à primeira edição, que já é pesado. Ano de inauguração do estádio e ano do centenário. Imagina só, se a gente cai de novo. Caralho. E aí, um ano antes, eu tava comemorando ali com o Cristaldo o não rebaixamento. E um ano depois... O último jogo do Valdívia, não foi isso? Esse... Não, o Valdívia ficou em 15 ainda, um pouquinho. Um pouquinho, é, né? Jogou o Paulista de 15. É, ou ele joga no sacrifício. Ele joga, joga esse jogo, ferrado, né? é. Joga ferrado. Isso aí. Joga andando. Aí, um ano depois... Não tinha nem como imaginar que estaria um ano depois... Não estaria comemorando o título, né? Então, assim, foi um, foi um, um jogo absurdo, cara. Por, por causa de, do jogo em si, da, da, do roteiro do jogo... Mas também por causa da história que eu trazia de trás, né, cara? Mas lembra pra gente, então, o roteiro do jogo, o que, que aconteceu? Nós perdemos o primeiro jogo de 1x0 lá... E aí nós tínhamos que reverter em casa. E a, a conta é simples. Ah, fazemos um gol no primeiro tempo... Viramos 1x0 e temos mais um tempo um para fazer, um, fazer o gol, né? Aquela coisa sem desespero... Vira 0x0. Zero zero. Daí fala: puta foda, 0x0, né? O Gabriel Jesus tem uma chance logo com um minuto de jogo, cara. Na saída de bola. A gente faz a saída de bola, os caras erram a saída e o Jesus fala, chuta o Vedra e defende. E aí 0x0. Zero zero. Aí acho que tinha 30 no segundo tempo tava 0x0 zero zero ainda, cara. Aí é. sai o gol, os dois uhum. gols do Dudu rapidinho, né? Aí a gente fala: pô uhum. A gente faz um planejamento de fazer um gol em cada tempo. 45, 45. Já tinha 75, e a gente não tinha feito nenhum. Fala, ferrou, né? É. Aí faz dois futebol e fala, a gente faz dois. Campeão. Aí o orou, o cara vem pra acabou. Eu falei, não, tem mais jogo, Noronha, não tem mais jogo. Primeira bola, escanteio, gol dos caras. Eles cobraram escanteio errado. A bola vai no primeiro pau, baixa. O Éder acha que consegue dar um tapinha nela. Aí o Ricardo deve faz o gol. Eu falei, puta, né? E sai com aquela cara, não? É. Aí, aí, <laughs> ah, ah, aí. Vai sai com aquela cara dele? Aí, sim, aí é. fala, vai vai pros pênaltis. Aí. Aí isso é muito engraçado, né, cara? Pra tu ver, um juiz de Copa do Mundo, o Weber, né, cara? Tava pitando no final Cara, teve confusão, teve tiveram três gols, era pra dar, sei lá, uns cinco minutos, ele deu um minuto de desconto, um <laughs> minuto, não, tu tá rindo? <laughs> deu 30 segundos ele acabou o jogo, cara. É, nem um minuto um, completou. Aí eu fui pra cima dele, falei, é, falei tá bom, não teve lance polêmico, eu não influenciei no resultado, agora é com você na marca do pênalti. <laughs> Se Mano, vira. É assim, cara, tá bom, ninguém vai falar do juiz. Eu me livrei, pô. E aí, se do pra gente é bom. Aí, aí, <laughs> aí nós lá sentados. Nós lá sentado conversando. Tinha estudado pra caralho. E aí eu estudando os pênaltis. E aí eu vendo os caras passar, Tu bate, tu bate, tu bate, isso aqui, tu bate. E eles fazendo a lista. Né? Aí daqui a pouco, eu acho que não tinha fechado cinco. E aí daqui a pouco, tá, mas tem que ter cinco, sei o Daqui a pouco, um fala assim: ah, o prazo bate bem. Falou, eu bato bem? Eu nunca bati pênalti, cara. Eu nunca tinha batido? Não, nunca tinha batido. E eu falo, como é que o cara sabe que eu bato bem? Eu disse espíritos de quem? Aí ele falou: ah, ele treina. Eu falei, tá, treina é uma coisa, né, pô? Aí vem o Alexandre e o Tico, acho. Praço, tu bate? Eu falo, bato, cara. Mas me bota de quinto, aí. Porque eu pensei, né? Pego dois, <laughs> pego dois, e não preciso bater, né? <laughs> aí tá. Nem chega na minha vez. Aí né? começou. O... Eu pego do Gustavo Henrique. Que zagueiro. A Marquise Gabriel erra. Aí eu falei, cara, beleza. Já, é tem os, já tem os dois, eu não preciso bater, não vou nem bater o quinto. Aí o Rafa vai e erra. Caralho. Aí eu me lembro eu falei, puta, vou ter que bater, cara. Aí vem o Ricardo Oliveira <laughs> para bater o, o do Santos. Se eu pego, acaba, né? E eu não preciso bater. Aí eu já tinha falado pros caras, falei, teve um jogo na vila, passado ao Brasil, que o juiz parou o jogo e ele saiu com a bola e tentou uma cava de mim. E eu falei, é. cara, ele vai querer fazer graça nesse pênalti. Ele vai bater no meio. Eu vou ficar no meio, cara. Vou ficar no meio. Só que ele, 90% do pênalti dele era cruzado. Eu vou ficar no meio. Vou ficar no meio, vou ficar no meio. Isso eu já tinha pensado muito tempo atrás. Ele vai bater... Ele tava tirando o orro, é, né? Ele vai bater, o que acontece, cara? Eu caio, cara. E ele bate no meio, cara. Fraquinho. Eu ia cara... pegar a bola assim, ó. Só que assim, daí... Tá aí, Pô... Por que, que não ficou no meio, né? Mas tem essas coisas. Quanto o Petro, por exemplo, no, na, na é, semifinal veio no instinto, do, né? É, tu... Na semifinal do, do. Estadual de 2015, eu ia pro canto direito. E na hora eu mudei pro esquerdo. E eu peguei. Então assim, não dá pra reclamar. É. E aí a bola entra e o Eber vai lá e pega a bola. E eu vou pra cima do Eber e ele puxa a bola de vez e tipo. Sei lá aquele pessoal que eu queria fazer catimba. ele. Não, eu falei, sou eu que bato. Ele. É tu? Eu falei, sou eu. Aí, ele me, aí ele me entregou a bola, cara. É. É ele, tipo, ele, ele, ele puxa, ele, ele, pega, ele pega a bola. Surpreso, Ele, faz, né? ele pega a bola e faz assim. Aí eu vou lá e pego a bola bater, né? E, e eu treinei... Naquela época na a imprensa assistia os treinos, né? Eles só não filmavam, mas assistiam. E eu treinei no meio, no meio, no meio. Só que, cara, é, eu até joguei... Eu tenho uma história assim. Eu era passar pela Adidas. E a Adidas tem essas esteiras modernas que são trava mista, né? Uhum. E eu joguei com uma Copa Mundial, que é uma cheira antiga, da Dias, com as travas desse tamanho. São seis travas só. Por quê? Porque com menos Caraca, travas. É muito maneiro. Com menos ah. travas, ela tem menos superfície para colar o barro. Ah. E o que eu fazia? Eu passava vaselina em pasta embaixo dela para o barro não grudar. Porque tanto na Putz. vila, se tu for olhar o gol do segundo tempo da vila ah. e o gol do Allianz, tinha muito barro. É isso. Porque... É, e aí gruda. É. E o Scarpa escorregou na semifinal, batendo pênalti, ah. e o Marquinhos Gabriel escorregou. E aí, os caras da Dias me e falei: Não, cara, eu vou jogar com a chuteira, se quiser me multar, me multa, porque em primeiro tá o... a questão é, a técnica. É, qualidade, né? é. Aí, eu bato no meio, falei: Pô, vou ter que bater um pouco mais fraco, porque se eu bater com a força que eu tava batendo e eu escorregar, o bando é lá no segundo anel, né? Aí, em vez de vir bater de frente, eu bati um pouquinho de lado. E aí, beleza. Aí eu Tu arrumo, lembra da visão? Óbvio, né? Eu arrumo a bola e vou Aquela dele... visão é. assim, mano. Eu, eu tava, tava a... nervoso. Eu queria pra pegar ela com força, cara. bater com força. Não, o cara eu não tava, sei lá, cara, não. Na hora ali é tanta adrenalina, cara, que tu não. Aí eu peguei a bola, não. arrumei e olhei pro fã Ele falou, eu vou ficar no meio. Eu falei, filha da puta, cara. Ele eu, falou, É, eu falei, entregaram, cara. Alguém tava vendo o treino e a torre Santos entregou pro Santos onde eu bato, cara. Só pode? Como é que ele é sai que eu bato no meio, cara? Só que. Na, só que no, na. na, na Você é, no batedor, é, é, então, só que na hora do. Que nós reunimos lá no meio campo, eu falei assim, gente, seguinte, tem 10 segundos pra pensar onde eu batei o pênalti, onde treinou. Aí os caras pensar, mentalizar, agora ninguém muda. Pode cair o mundo não muda, porque das merdas dá quando muda. Cara. É. Aí que que eu falei, falei: "Azarca". Ah, eu falei pros caras não mudar, eu não vou mudar. Aí eu pensei, cara, eu, comigo, eu falei: pá, fica no meio, eu vou afundar ele para dentro, Se ele ficar no meio, cara". É. eu mirei na cara dele, falou, vou afundar ele para dentro. Mas tipo assim, é difícil o goleiro ficar no quinto pênalti no meio, por quê? Imagina só, o cara vai bater o quinto pênalti Aí ele bate e fica parado. Imagina? Os caras vão dizer: é. Porra, cara, tá bobado, meu. Nem tentou defender? Pô, pode então, assim, crer. No é. quinto pênalti, é difícil, cara. É. Um goleiro. E ainda mais eu, que ele não tinha espaço a mostrar pra saber se eu ba... Agora, se pega um cara que bate no meio, tu fica no meio. É. Sim. Tu pega um time argentino, os caras sempre batem no meio. É. Então, tu... Mas agora, cara, no quinto pênalti, pode ver. Nenhum goleiro fica no meio. Aí, quando eu corri pra bola, eu bati e eu vi ele caindo, eu nem vi a bola entrando, cara. Já... Não viu, né? Já saí correndo. Hum. Mas ali é, é tenso, cara. Caraca, mas e a sensação, mano? Passa dá uma descarga de adrenalina. Tanto é que eu não lembro. Eu não lembro. Está eu, eu apagada é, na Eu memória. sei porque depois eu vi as imagens da comemoração. Eu Morreu. só lembro quando eu, eu, eu lembro quando eu tava deitado no chão, assim, respirando. Mas pra onde eu corri, por que que eu corri, eu não lembro de nada, cara. Caraca, não, mano. É uma emoção, né? Fazer voo. no título, tipo, é, tipo, é, né? E é, e é legal porque o pessoal fala assim, pô, praça aí é que eu sabia que tu ia fazer. Eu falei, para, cara. Nem eu sabia, sabia cara. O, Dudu, o Dudu vai no programa e fala, não, eu o Dudu falando, eu sabia que o Praz ia fazer, eu confiava nele. Eu falei, é. para, nem eu sabia, cara. E assim, eu fico pensando, que mudou a história, né? Porque se eu erro, cara, a gente sabe como é futebol. Sim. Se eu erro, o que que ia falar? Pô, o Prazo nunca bateu um pênalti. Quis bater, o Neymar, passou na Europa quis bater de quinta, ainda pra aparecer, pra ser herói. Eu ia levar essa... Mas, assim, futebol, cara, é, é assumir é. risco, né? É. Não, é. e tem uma parada aí, o Betão fala muito do título de 2013 do Flamengo, né, cara? Da é... Copa do Brasil. Da Copa do Brasil também. Que era o início da gestão ali do Bandeira. O Flamengo foi... É... E, e, e o título de 2013 deu essa, essa Cuidado, confiança é. na gestão ali é e na continuidade. É Futebol é resultado. E eu o, acho que esse o, título é a mesma é. coisa pro Palmeiras. De assim. bom é resultado, porque hoje o Paulo Nobre é considerado o maior presidente do Palmeiras. É. Porque ele começou Calma. essa reestruturação. Só que 13-14, cara, ele era xingado pelo estádio inteiro, cara. Sim. O estádio inteiro. O Paulo Nobre, sei o que, sei o que, meu Palmeiras, não precisa de você. Então, assim, é resultado, cara. É. Se ele cai em 2014, se ele não ganha em 2015, é resultado, cara. O Alexandre restado. ia rolar antes também. É, e assim, tu tem que. Óbvio. Tu tem que entender que é resultado. Mas. O resultado não pode vir na frente do, do, do processo. Porque se Sim. vier na frente do processo, tu ganha uma e perde dez. É. E se tu fizer o processo, tu até pode demorar mais pra ganhar. Mas é mais. É que nem a casa, cara. <laughs> tu quer botar primeiro o telhado e levantar as paredes, se não tiver o um alicerce, se fizer é a fundação boa, é. as paredes e o telhado vão pro chão, cara. É. Então, ah, tá. aí tu olha o teu vizinho ali. Pô, mas cadê? dele já tá no telhado, cara. A nossa tá na primeira, na primeira é. laje ainda. Por quê? Porque tá fazendo o alicerce firme, né? Cara? Como, deve ter, é. como deve ser feito. É. É. Só que é difícil? Cara, Pô. se puder o barulho de fora, é. É, me é meu arrepio, cara. A gente é. entra no. Eu gosto muito dessas histórias aqui no Charla, que a gente entra no campo contigo, né, mano? Cara, tudo que aconteceu assim. E era, isso era uma situação era... no Palmeiras era. de. Até um pouco. A gente teve alguns episódios antes do Palmeiras engrenar e se mostrar comprador, um time forte no mercado. Até uma situação com o São Paulo, lembra? Quando o São... Eu não sei se você já estava no Palmeiras, mas o São Paulo tinha lá o Carlos Miguel Aidar, presidente. É. Começou a provocar. Aí teve uma. Não sei se teve uma disputa com o Allan Kardec, eles pegaram. Então, eu fui pra essa coletiva, cara. Foi, é? E ninguém me avisou nada, cara. Porque assim, o. Acho que foi o Adário. Acho que foi o Aydar. Deu uma entrevista. Falando. Antes de acabar nosso treino. Falando isso aqui. Um repórter perguntou: tá, e esse negócio de pegar jogador no rival? Vai isso. ser uma política de São Paulo? E ele. Não, não sei. Mas me deu uma boa ideia isso aqui. Daí o cara pergunta. E não era nada como não. Não escolheram eu, eu para ir depois. Já estava acertado desde o dia anterior. Tem algum jogador no Palmeiras que falou: ah, acho que o goleiro seria uma boa. E eu fui para o coletivo ninguém me fez o briefing antes. Uh -huh. Pudei, eu tenho que responder isso aí. E aí depois veio o negócio de se apequenar, né? Isso. Se é. apequenar, daí das bananas, é. sei que, que até hoje. O cara né? apareceu com uma caixa de banana é, lá. o é. é. Paulo Nobre até hoje leva isso, né? É, isso aí. Não sei se vocês acompanham, quando o Palmeiras é campeão, é aquele Sempre faz uma... Mas faz uma para né? É. Mas... Foi... E assim... Ali... Foi uma... Eu tive que... Que... Ter o um jogo de cintura pra... Pra, pra conseguir... <laughs> Falar o quê? Mas isso ecoava no vestiário de vocês? Não, cara. Não. Não, era mais... É, institucional, né? É. Até porque jogador, cara... jogador joga de São Paulo, joga no Palmeiras... Então, assim... Perde um pouco desse... É. Tu falou... De um cara, a gente falava de fios desencapados que tu jogou, tu falou do Carlos Alberto no Vasco e tal. eu queria que você falasse do Dudu, mano. Eu acho o Dudu um cara que já tinha que ter na seleção tudo mais. Mas ele também é um cara... Tem as paradas dele e tal tudo mais. Mas agora ele tá bem melhor, né? Ele, tá. Quando ele era mais novo. Você é um puta jogador, né? Irmão. Mas no Palmeiras já não, o Dudu já não, já não deu, entre aspas, problemas, assim, cara. É. Ele teve. Quando ele era novinho, foi pro Curitiba com 18 anos, o Cruzeiro, é. meio. Acho que o Cruzeiro meio que. Todo mundo sabia que o Dudu era. Falam na base, todo mundo sabia que o Dudu era craque. Só ele que é o primeiro era. Então, assim, o Cruzeiro meio que. liberou ele, né? Daí ele foi pra Rússia, depois voltou. Cara, é difícil explicar. Assim, a seleção é difícil, cara. Se... Se ele montar uma seleção, tu montar uma seleção, e montar, uma... vai, dar dis... vai dar discussão. É. Né? Vai dar discussão. Ah, tinha que estar tá fulano, tinha que estar. Tá... E na época que o Dudu estava, ele estava muito bem, mas tinham muitas opções também, muito também, bem. Né? Hoje o Dudu, se, se a gente voltar para 2015, 2016, hoje o Dudu era titular da seleção, cara. É. Né? Mas concordo que ele, concordo que ele, é. que ele, que ele deveria ter tido mais oportunidades, sem dúvida nenhuma. E era estranho, porque a gente foi campeão em 15, campeão em 16, vice em 17, campeão em 18, e não tinha ninguém na seleção. É. Não tinha ninguém na seleção. É, é verdade. E né? é assim, só de fora. É, Minas, Borra, e na do Brasil não ia ninguém. 15 Copa do Brasil. 16 brasileiros. 16 brasileiros. 18 17 vídeos. 18 brasileiros. 18 brasileiros. Pode crer. E o Dudu até hoje joga demais, né? Crack, né? Tinha que ter participado de algum desses ciclos de Copa aí. Dudu é craque. O Veiga também, acho que nesse segundo ciclo tinha que ter participado. Também, Você falou dessa sequência daí? Eu lembro que em 16 foram campeões. É, ainda não tava na, no time ainda do Flamengo, quando o Flamengo entrou naquela briga ali com o Zé Ricardo e. E começou a rolar o negócio do cheirinho ali, né? Sim. O Flamengo. <laughs> o processo perseguindo, do Flamengo. Começou, né? O processo do Flamengo com Bandeira começou um pouco depois, né? Do Palmeiras, é. com o Nobre começou em 13. Isso. O do Bandeira começou um pouquinho depois, né, cara? É, demorou não, um pouquinho mais para. Ele já estava em 13. É, mas demorou um pouquinho mais. Só que mais ter pra... punch pra contratar é. foi ali. 15 o traz o Guerreiro, é, primeiro, né? Ele caiu também em 13, com uma né? posição é. à frente, aquela parada portuguesa e tudo mais. E isso que mais, o é. André... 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 <laughs> André Santos, né? Tipo, ele foi, jogou foi, foi ser... expulso na Copa do Brasil é, e jogou, jogou no Brasileiro. brasileiro aí não tem não aquela foi, confusão é. toda. Ali vocês de fato encaravam o Flamengo como um perseguidor, ali em 2016? Sim. Vocês estavam na frente há um tempo, o Flamengo... Acabou em terceiro aquele campeonato, se não me engano. É, era época era Flamengo e Santos. O Santos disputou com a gente o do Brasil e o Brasil. Tinha rivalidade fera que, com o Santos. Acho que, é. em, Santos em, o Donival, né? acho que em 15 ou 16 o Santos foi vice, cara, é. no Brasileiro. E tinha, tinha um é. time, pô. Era Vanderlei, era Vitor Ferraz, era David Braz e... Puta, não lembro quem era o zagueiro. Zeca, Thiago é. Maia, Renato, Lucas Lima, é, Giovânio, Ricardo Oliveira... E Gabigol. Gabigol. Super. É, porra, é, um time, é um time passado. Né? É, Depois do é. Bruno Henrique, né? Sim, é. sim. Não, e a Porrada cantava né, esses clássicos aí. Eu acho que era o mais pegado do Palmeiras. Essa, esse recorte. É, aí. Foi, foi disputa de título paulista em 15, de Copa, Copa do, do Brasil. Brasil em 15 e semifinal em 16 do, do paulista. Caraca, mano. É. É. Então aí o bicho pegava, assim, é. que tem essa. Parada, o Ricardo Oliveira agora eu lembrei a cara dele, é assim, sabe? Ah, Ricardo! É. Foi, foi no gol da final da Copa do Brasil, né? Não, foi. Aí a galera fez foi, foi a máscara. O jogo, um jogo na vila. É. O jogo na final vila. Da Copa do Brasil foi a máscara. É, é. é. aí a ah, máscara dele assim. O jogo da vila. Tá ele, ali, né? O jogo da vila ele fez assim e, e apontou pra mim assim. Depois ele disse que não foi pra mim, assim, mas. É. É, cara, isso aí faz parte do jogo. É, provocação é. do jogo. É. Provocação é isso, é. é. Ah, porque ah, porque, ah, porque com ah, aquele 16. Tinha o Gabriel Jesus, né, cara, que Boa, surgiu foda. de uma forma absurda, até. Mas acho que foi um pouco antes o Oswaldo aquela coisa de... Ah, Jesus, Jesus! Foi em São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo. <laughs> Chato, todo mundo <laughs> quer é. Jesus, Jesus, Jesus! <laughs> Você consegue fazer o um paralelo Jesus e Henrique? Ah, o surgimento? Aí, o, o Henrique é mais precoce, né? É mais precoce. É mais precoce. Né? O Jesus até falou, pô, com, com, com 15 ele foi goleador do para São Paulo. Jesus falou com 15, eu tava jogando na Vários ainda. É. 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 Caraca, é. mano. Mas aí quem. É, ele entra é, num é, time tipo de uma forma. É, e assim a gente fala assim, ah, mas então o que vai ser melhor que Jesus, assim. Cara, é, não a, dá não, saber. a gente não consegue traçar uma linha. A gente, é. faz, uma, a gente faz uma projeção de acordo. Com... Eu, vou, eu sempre uso o exemplo do Donnarumma. Sim. Cara, goleiro com 16 anos, cara. Se titulado. É. cara, é. assim. É. Nunca vi, e acho que nunca. O Buffon foi do Parma. Mas do Parma. O Parma. Não dá é. pra comparar. É. E aí tu pensa, pô, se o, o, o Dano não fez 16 anos de história do Minas, sei que, cara, com 20, 23 ele vai ser o goleiro, o melhor goleiro da, do sistema solar. É. Não é nem do, do mundo. E não é? Ele deu o ele, ele Ele foi, foi, foi. A curva dele fez assim. Estabilizou é. hoje, pra mim, ele é um bom goleiro, mas não tá entre os melhores do mundo. E era não. pra ser disparado o melhor do mundo. Então, assim, é. ele vai muito de evolução, né? De ele cara? vai muito bem na Euro. É. É, é a de destaque da Euro. É, aí, mas ele não é um dos melhores no. Dos ele foi pro PSG, e é, e... Mas era pra ser assim, cara. Ele era pra ser um... O nó era pra aparecer um juvenil perto dele. que que é, 16 anos? É, é, é. Ele perde espaço pro Navas no PSG. É, isso aí. E é isso aí. Passa muito, passa o tempo dele. ele. Mas é um baita goleiro. Não, pô, tá é. Um ele é goleiro da seleção, né? É, Itália, é aqui, mas. É. Eu faço pela projeção, 16 anos. Titular Milan, tu pensa que com 22 ele vai ser. É. Agora, é essa parada do Jesus, cara, que me chama a atenção. O Jesus ele com ele, é dominante, assim, é, né? é, contra ele e tal. E aí ele falou essa parada agora de. como é que é? Pegou mal isso, né? É, é, o forte. É, dele. Mas então aí que tá, né, cara? Mas era fazer gol. Mas aí que tá. O forte é, dele era fazer gol. Mas ele nunca foi goleador. Ele nunca foi goleador. Ele sobe ele era o jogador de lado. Ele né? nunca foi goleador de. Não, goleador que eu digo de, Sim, de campeonato. É. O goleador do campeonato. Não foi da do Brasil, acho que não foi do brasileiro. Passou duas copas é. sem fazer gol. E né? assim, é, uma, a gente entende que. A, que acho que to, isso é início, o Tite já falou isso. Que ele se sacrificou taticamente pelo grupo. E a segunda ele machucou, né? É. é. E vocês provavelmente vão fazer isso aqui também. E todo, todo mundo faz os cortes, né? Aí ah, tu pega um papo de não sei quanto tempo, tu tira um corte. Isso, isso. E o dele foi um corte, cara. Ele explicou agora. Ele disse que quando ele fala que o forte dele não é fazer gol. Ele quer dizer que o forte dele, que o principal aspecto dele não é ser o goleador. Ele, nunca, ele não é o goleador do campeonato. Ele não vai ser a chuteira de ouro que é. Hallam. o Haaland. O o que é? O gol. É, Hallam, tem gente que fala que o Haaland não joga futebol, que o Haaland faz, gol. É, faz é. gol. é fazer gol. E o Jesus quer dizer isso. Se o goleador vai fazer 20, ele vai fazer 10, 12. Sim. Mas ele vai fazer. Eu posso estar, se você puder pesquisar aí, é, jogadores brasileiros na história da Champions. Com mais gols. Vê a colocação que ele está. É, se puder pensar aí. Eu acho puder, que ele precisar, deve ter. Cara, Top 10. É, é pode é, é Neymar. Top de brasileiros com gols na Champions. Cara, é absurdo. É. Ele está tá prestes a bater, ou está competindo, tá perseguindo o Firmino, como o brasileiro com mais gols na Premier League. Só me dizer que um cara desse que o forte não vai fazer gol, pelo amor de Deus. Cara. É. Só que aí vem aquela, que te, aquela coisa que eu te falei: ou a pessoa não tem capacidade, ou tem preguiça para analisar. Aí eles vêm e sempre say, ah, mas não fez gol na Copa. Ah, mas não tem gol na Copa. Pô, beleza, tá bom. Vai falar o okay. quê? É, realmente. Mas nós vamos falar de futebol. Pô, ele treinam na seleção, num jogo na altitude, ele faz dois gols, um de cavadinha, que é absurdo, cara. Foi um contra que, o Equador. É, um cara que, que não sabe fazer gol, não faz um gol daqueles com. Primeiro 18... jogo do Tite, é, acho. Logo é. depois da Olimpíada, Olha com lá, 18 ó, gols. Isso aí. Neymar, 43. IT, cara. né? É, o Neymar é... é. KK, 30. Rivaldo, 27. Elber, lembra do Elber, 24. Sexto lugar, Gabriel Jesus. Quantos gols? 26. 26, né? Na depois... frente do Firmino 22. Aí depois tem. Na frente, do, da, na frente, do, do... Na frente dele. Do Jesus tem quem? O Elber com passar. 24. O, Elber, o Jardel já já, falta dois gols. E o Jardel dois. com 25. É. E o Rivaldo com 27. Até, Até pra... o Rivaldo. Ele vai... Logo, logo, ele vai ser o segundo, cara. É, o é, Jardel tem tu... 30. Olha quantos. O Ronaldo teve problema das O Romário é. fez 20 e jogou pouca. Mas, é, cara, é absurdo. É, é absurdo. Ah, mas tem muito. É. Então você é. pegou pelo ponto. É. Da interpretação da fala, né? É, foi quando, que nem quando o que Parreira falou que o gol é um detalhe. O um detalhe. ele quis dizer que sim, sim. existia um trabalho é. que no final o Romaria lá ia fazer o gol. Aí, mas aí na época, eu... ah, é, pai, é o técnico que o gol é um detalhe. E eu acho que aconteceu um pouco disso com o Jesus também. Você foi bem, é. na... É, e a, e a, parte, a parte mental, né? É, é difícil o peso assim. Ele falou, é. ele deu uma declaração que ele achava que ele nunca mais conseguia jogar como nove. É. E tem outra situação. É. Primeiro que os novos da seleção, as comparações são um peso, né? Ah, mas a gente tinha... Ah, mas se comparar com o Ronaldo, não dá pra comparar. Ah, mas se comparar com o Adriano. Ah, se comparar com o Romário. Pô, é sacanagem também, né, cara? É, vem um assunto de safras É que nem pegar e falar assim, ah, mas o para jogou bem. Ah, mas, pô, se comparar com o Marcão, se comparar com o Berdan Catani... Assim, pô, é... Não, é... ah, mas é, meu... É... O é, é, é covardia, né, cara? É covardia. Ah, sim. E aí, no City, o Gabriel era... Nove... 80% das vezes ele não era centroavante no City. É. Jogava por um lado, jogava pelo outro, jogava de 10, jogava. Pouco centroavante. na seleção era centroavante. Agora, esse momento que ele fez pro para pra mim, foi perfeito, cara. Ele vai pro Arsenal pra ser o centroavante. E aí ele vai pra seleção treinando e jogando o ano inteiro como centroavante. Né? E aí, óbvio que tem esse peso. É. Uh, e eu tenho certeza, na hora que, que, o, que o Gabriel conseguir é, desencanar deslanchar, assim, fazer um gol, fazer outro gol. Vai, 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 vai deslanchar na seleção, cara. É porque, porque se tinha essa expectativa, é, né? Na primeira o, movimento, o movimento que ele fez e a tendência é essa. Só que assim, às vezes a pessoa não tem paciência no futebol, né? É. Eles querem. E uma coisa que eu aprendi no futebol agora, principalmente agora com redes sociais, coisa, é o imediatismo. E na TV, às vezes acontece isso comigo. E eu sou cornetado nas redes sociais. Ah, o é. que, é que tu acha aqui? Eu falei, não sei, tem que ver. Meu pau, que tu acha Não sei, cara, vamos ver. primeiro que ele jogou. Ah, vamos ver. Ah, prazo em cima do muro. Não é, cara. As pessoas parecem que têm que falar, ó. É bom, é ruim, não dá. Porra, como é que tu vai é, falar é, isso, cara? Quer é uma é, resposta... Quer carimbar, quer botar um carimbo, né? É, é. Então, assim, cara, eu, eu não vejo. Eu, eu, eu acho que ele tem baita potencial. Dos... E aí, outra coisa, eu falei assim. na outra convocação. Pra mim... Que jogou o Richard e depois jogou o Jesus, né, Contra? É. Pra mim, hoje, o 9, pelo momento, tem que ser o Jesus. Ah... Porra, clubista, só porque é amigo dele, não sabe separar. Isso não é. Isso é <laughs> tu não é profissional, tu não tá sendo profissional, sei que problema, Tinha que ser o Vitor Roque, o Hendrick e o Tiquinho. Cara, a pessoa é tão limitada ou quer tanto ser hater, né? Quer tanto agredir os outros que não pensa. Nenhum dos três tava convocado, cara. Como é que eu ia dizer que tinha que ser o Tiquinho se o Tiquinho tava convocado, cara? É. Porra, sabe? A pessoa não a consegue. A pessoa que falou isso talvez depois não pensava mais nisso. A, um consegue... a, pe... é. a pessoa não consegue. É isso. Isso a pessoa não consegue. Isso aí tinha que pegar esses cortes, desses comentários aí da print pra mostrar, ah, queria o Tiquinho, agora não quer mais. É. é. A pessoa não consegue raciocinar, cara. Não consegue ver. Tem preguiça de, de, de escutar a declaração toda. É. Porra, o que não estava convocado. O Vitor Roque tava machucado, também não tava com a cara. E o Tiquinho não tava com cagada. Como é que eu ia dizer que tinha que ser esse? É. Aí é muito fácil. Aí eu vou por si, pra mim é uma beleza. Ah, eu acho que tinha é que ser é o Hendrick. É. O Vitor Roque. O que vai acontecer? Nunca vai saber se ele é. ia entrar e ia fazer 10 gols. Você não vai machucar. ter análise a ele... fazer Eu tô tranquilão, né? Então, é. Assim, é, é difícil. E no, e no Brasil, todo mundo fala de futebol, né? Tem uma é. época que todo mundo falava de Covid. Todo mundo virou especialista em infectologia, né? Eu sou um estudólogo. Mundo, isso, né? é isso aí. O cara não tinha primeiro grau completo. O cara não, não, não sabia somar um mais um, mas ele de Covid, de virologia, de, de ele entendia. Não faz um óculos ok em copo, né? Aí futebol sempre foi, futebol sempre foi assim, né? Também. É. É. Quando a taxa Selic estava muito alta ou muito baixa, também tem que subir, tem que baixar, porque a economia. Somos a, a todos economia Paulo economia. Guedes, né? E, e agora a política, né? É. Todo mundo é. entende de política. Assim, cara, e fui, mas. E, e as, esses assuntos periféricos vão variando, mas futebol é a mesma coisa. No é. Brasil é assim, na semana que o Fantástico abordou o Discord. Os casos de Discord. Tu ia para as redes para julgar? Não, porque o Discord é. é a rede do ódio, do... sei lá. Isso que... Estudar ninguém quer, né? <risos> <risos> Se aprofundar pessoa, alguma coisa. É. Dá... Assim, eu, eu sei porque eu tenho a mesma. A pessoa dá um Google. Acho que já beleza. descobriu a. Já é errado. Mas ela dá o Google, ela vê três, mate... três manchetes e ela lê a manchete, só não lê a matéria. É. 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 Um tanto de antropologia é, e sociologia. É, é difícil, cara, é difícil. Agora, voltar no Vasco, pra... daqui a pouco a gente fala mais do, do Palmeiras. É, porque, mano, a gente teve aqui Felipe Maestro. Um dia a gente vai ter Juninho, já teve Pedrinho e tudo mais. Roberto é... Dinamite. Roberto Dinamite teve aqui com a gente. Um episódio, pra mim. Nosso ídolo. Lendário, assim. É. Queria falar com você sobre essas paradas que, cara, são um resenha demais, que era Felipe Juninho. Né? Tem uma que eu ouvi. Eu queria saber de histórias sobre isso. Principalmente do maestro, mas sabe que, que fez, Juninho também, né? Passa o tempo. Pessoas com estilos de vida completamente diferentes, cabeças completamente diferentes. uma dois grandes craques, né, mano? Jogadores completamente e, diferentes. E ídolos é. do Vasco, assim. É... Aí tem, por exemplo, tem um lance que, o... é... que aparece no jornal lance. Que é a do, do Felipe no treino. Você tinha estar assim. Quando o gente que aconteceu, ele fez um ou dois gols. De... Fez um gol de cavadinha, não é. sei o que, que, não vai jogar. dois. Mais. É, não foi jogar mais, voltou. Ameaçou sair, do... voltou. Aí quando ele fez o segundo, ele falou lá. Agora eu saí, jogou o colete pra cima, e ainda falou assim: E como é que eu não jogo nesse time? Eu conheci, é. né? <laughs> é. assim. É... E pior que o Felipe e o Cristof estavam muito bem, né, cara? Eles já tinham trabalhado juntos. É... E aí. Dele aqui também. O Cristóvão tinha que ter esse jogo de cintura para conseguir oh. é, não escalar os dois. Porque... O Cristóvão é uma elegância. Não, tipo, isso, é. Assim, eu digo, não, o Cristóvão não tinha que ter um jogo de cintura para escalar os dois, não que eu não achasse que os dois tinham que jogar. Sim. Mas ele tinha que ter um jogo de cintura para botar quem achava que tinha que botar. É. Né? E... Sem ferir suscetibilidades. É, é, aí né? ele moldava o time. Às vezes jogava o Felipe, jogava o Juninho. Jogaram os dois juntos algumas vezes. É. É... Mas assim, é entendimento, né, cara? É o que a gente tá falando. Não dá para botar os 11 melhores. O ideal seria isso, botar os 11 melhores, que os 11 melhores performassem melhor. Mas às vezes tem que fazer encaixe. De, e ali de... os dois já mais veteranos, porque eles jogaram veterano, juntos é. no Vasco lá atrás. Sim, eles é. foram campeão da, da, da Libertadores em 98, né? 98. É. É. E nós estamos falando de 2011. Isso, então. Porra, 13 anos, cara. É. É. Mas eu, tu era mais do bonde do Juninho ou mais do bonde do Felipe? não por perfil era mais do Juninho né é. tô dizendo assim de, de, de relacionamento né Sim. De, é. de convivência mais Juninho eu sou um cara mais introspectivo né é. o Felipe era mais Show da... de vida é o Felipe era mais de... Felipe Bastos o ação faz é. né? aquele... de baixo é. também isso teve é. Aqui. É. É. Time aí, Bernardo é. teve aqui é aquele carioca assim eu, eu sempre fui mais mais tranquilo mais sossegado mais né? sossegado mas tu viu muito eu, eu... isso aí né Teve tenho... até uma história que eu ouvi é... Os dois jogavam pra caralho. É... O Felipe é impressionante, cara. A qualidade. A qualidade, a qualidade do Felipe, cara. Eu acho que eu fiz um time esses dias dos jogadores que jogaram comigo, e estão os dois. Eu botei os dois. <laughs> agora agora, agora ah, deixa, É porque. É. Por ah, mas não dá porque não marca. No meu time os dois voltam. É. Preenche espaço, no meu... Time como não diz o outro, né, No papel, é. no papel... No quadrinho ali, cara. É. O cara Não vai enfrentar ninguém, né? É. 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 Olha lá a história é. que eu ouvi aqui. O Felipe passou, Vai você ter uma ideia de como era na época. O Felipe falava pra caralho, né? O Felipe passou, tava imprensa ali, a sala de imprensa de São Januário era... Depois do treino ali, a galera ia dar entrevista coletiva, a galera ficava ali. Isso. O Felipe não ia para coletivo coletiva, passou ali perto da galera, que também era o caminho do, do vestiário ali e tudo mais. Aí ele passou perto da galera. eu acho que ele treinou com Milton Eduardo Costa. É, jogou algumas vezes também. Porra, é. <laughs> Milton Eduardo e o Felipe tinha uma voz, tinha uma voz é, e o Eduardo Costa pode jogar junto, Felipe e Juninho Aí o pô, Vinícius parceiraço, né, cara? Sim. Assessor, assessor de imprensa e tal. Chegou, pô, galera, pelo amor de Deus. Publica essa porra. porra. Ali, ó, de mão beijada pra imprensa. manchetes é, manchete, assim. Já tá rolou uma notinha. Assim, é... Ah, você falar com o Felipe há pouco tempo, né? É. Eu. eu... figurado. Felipe assim, é do caralho, assim, mano. Assim como o Renato. Isso. Gaúcho devem ter outros aí, agora não estou lembrando, mas... É, a minha curiosidade, se eu, se eu fosse entrevistar o Felipe, eu perguntaria isso, como foi essa transição de jogador para treinador? Porque essas situações, ele deve pensar um pouco diferente. Sim. Como é que ele agora? Se um jogador do time dele fizesse isso... É. Então, assim... É... É, e como treinador, tu tem que ter uma visão diferente. Né? É óbvio, é. né? Como jogador, tu pensa em ti. Né? E, mas como treinador, tu tem que pensar no, no. A gente jogador, né? falou isso pra o ele. Ele falou: tá outra aqui. Aí ele falou Comigo, os jogos melhores. <risos> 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 vamos, ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Tá iniciando, é, né? É, é. <laughs> agora ele, ele também, outra que eu posso contar aqui só agora. Então, só sou, sou narrador de rádio lá no Rio também, na Transamérica, né? Aí tava lá pra narrar o jogo e tal. Aí passa um carro, cara. Abre a janela. Pô, os dois são muito amigos, né? Se eu não me engano, o Felipe dirigindo o Pedrinho na carona. O Pedrinho agora é presente do Vasco. Aí abre a janela assim. Aí o Felipe. Cantarelli. Porra, procura um, procura um gol meu aí. Com o passe dele, é. pra. o contrário, <laughs> tem muito. É. No contrário, tu vai achar <laughs> é. Que Refi né? Agora, Praz, você treinou pra cacete, provavelmente. Faltas. Conta um dos melhores batedores de falta da história do futebol, assim. O é. que, que era o Juninho batendo falta com a gente não via no treino, é. assim, cara? Assim, eu, te, eu tenho uma, uma coisa, é uma percepção minha, né? Quanto mais longe a falta do Juninho, pior, cara. É, né? a, a de perto, beleza, ela fazia curva por cima <laughs> da barreira. Mas pô, Zico batia assim, Marcelinho Carioca batia assim. Ela pode, gente, Ceni batia assim, né? Aquela bola por cima da barreira, não, Cara, a bola dele vinha para trás, ele batia de um jeito na bola. Cara, sabe? Controlar com, algum... joga um aviãozinho de papel, ele vai. Quando ele perde, sabe o que ele faz. Ele começa a fazer assim, né? É. Cara, a bola dele era assim, cara. Cariano. Tu ficava sapateando assim, que era impressionante. é um jeito que ele batia na bola, ele batia com o ossinho. Era, era impressionante, cara, cara era impressionante. Tinha um zoom, tinha assim que ela ia, parecendo que caía muito rápido, é, assim, é, né? É. é. Ela, chegar... técnica, técnica, né? Ela, ela ia, aí quando ela começava a perder a, a velocidade, que ela ia descia, só que ela não descia assim, ela, fazia, ela descia... Pss, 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 eu é, um... ah, tentava não deixar a bola entrar, cara. A, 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 o negócio era esse. Ah, mas palmou pro meio. Se foda. É. Tu tentava, às vezes. Eu pegava às vezes com pé. Às vezes pegava de manchete. Às vezes ah. tomava o gol no meio do gol, é, cara. Era... Ele batia também uma coisa, que era especialista. Foi, obviamente, o melhor batedor de falta. Foi, foi, foi. Que eu peguei, foi. Sem É, eu não joguei, eu não joguei com o Marcos Assunção, né? Joguei contra também. É. É. O Assunção já decidiu, é 12, né? É. Com o Palmeiras ah, tá era só a falta do Assunção. E nós jogar contra eles no Pacaembu, pelo Vasco. Aí nós estudamos, ele escanteio do Marçano no primeiro poste aqui. Ele bateu 5. Cara, os cinco foram no mesmo lugar, cara. Cara, era absurdo. Precisão, né? A precisão dele era absurda. Ele disse que ali no Palmeiras ele treinava de 10 era 9 gols, Nossa, era absurdo. E ele botava a barreira, a barreira dele tinha 2,10, <laughs> ele mandou fazer uma barreira maior, né? É. É. Esse daí... É impressionante, pô. Ele podia é. ter jogado até mais, só se tivesse aqui... que é. É, é, se pudesse é. entrar e sair. tem é salão? O Assunção o salão tava da... até hoje, batendo. É. E o Juninho também, ele era muito forte nessas faltas assim, no perímetro da área, assim. Botava, fazia aquele arco no segundo pau, pô, no Vasco, na fase dele. A primeira fase junto com F F Felipe, Pedrinho... Pô, que tinha de gol do, do Vasco, naqueles que tipo, chamam de mini escanteio, é. na grande área aqui na quina, ele botava do segundo pau, é Foda que teve um jogo contra o Cruzeiro, cara. Foi. Não sei se foi esse que foi 3x0 lá em Sete lagos. Porra, eu lembro desse jogo. Deu cara. uma falta perto da área. Aí a bola ficou aqui, a barreira sempre fica perto, né? E assim, e quando a falta é muito perto, é difícil por quê? Porque não tem tempo da bola subir e descer, né? Então, assim, é difícil. O que tu fala? Daí tu rola pra um lado, rola pro outro. O que, que ele fez, cara? Ele pediu pro cara rolar para trás. Porque daí o que acontece? Ele ganha espaço e tira da barreira. Normalmente tu, tu fica um, um do lado do outro, rola a bola aqui do lado pro o cara tira da barreira. Sim. Rolou pra trás, que ele fez? Ele ganhou espaço da barreira e ganhou tempo pra bola descer. Gol. Caramba. É. Eu queria saber de você. Aquele dia lá, a gente passou por esse, esse campeonato, né? Você citou os erros do Barçolos. E no primeiro turno, foi aquele incidente com... Técnico o Ricardo Gomes, né? é, Como é que foi aquela situação? E já pode emendar o trabalho do Gomes. foi Um baita de um trabalho, né? Nossa. Tipo, ele dá uma levantada assim, é, no ali, Vasco. O... Cara, aquilo ali foi Ricardo... e aquela... e aquele é. dia, aquela hora o ali. O Ricardo. Né? Foi um milagre ele ficar vivo, né, cara? Porque AVC ali, né? foi uma série de fatores que contribuíram para ele salvar. Ele teve um AVC aí ele tava no campo de futebol. Primeiro, se ele tá em casa, até chegar o socorro, porque ele foi atendido ali no banco. O médico estava do lado. Ninguém está em casa com o médico do lado, né? Ah. Aí ele foi pro vestiário, medicaram, estabilizaram ele. O jogo era no engenhão, tinha o hospital do lado ali. Boa parte. E o médico responsável pela neurologia estava vendo o jogo. E quando deu, ele já pegou o carro e já correu pro hospital. Quando, quando o Ricardo chega lá, o médico já estava lá, cara. Ah, é. Então, assim, foi uma E outra, é... É. aí eu teve um. Se, Se fosse um... em casa, é, ele teve não uma não não um... é. um hemorragia no cérebro? E ela vazou para um outro determinado ponto que diminuiu a pressão intracraniana, que também ajudou. Então, assim, foi uma série de, de, de coisas que o Ricardo tá... Se ligou logo no, lá no campo? Não, ou não só não quando Deus. começou o burburinho? Não, não tinha nenhuma ideia do que estava acontecendo. que tinha baixado, baixado a pressão, tinha. Passado mal só, não sabia. Eu vou saber que foi a vencer quando é, foi intervalo? É. E eu acho que todo mundo, porque, pô, a torcida do Flamengo começa a gritar, uh, vai morrer. Pô, se os caras soubessem, né, não, não, não teria. Não é, não gritaria. É, e o estádio inteiro, o estádio inteiro não, mas a torcida do Flamengo gritando assim. Foi uma série de fatores que, que, que fez com o Ricardo Soares, assim. Muito legal falar é quase um milagre, né? Porque é, é... se fosse em casa, né? Os caras para pro médico, ó, oh, você que vem aqui de uma emergência, falo, já tô chegando. Caraca. Eu fui visitar o Ricardo no hospital, no, acho que um ou dois dias depois. Assim, a cena era. É ele não falava nada ele só paralisado não sei se, lado... Não lembro, se era lado direito ou lado esquerdo e a fala ele não falava nada ele falava uma palavra ou duas palavras assim eu não falava nada aí depois na casa dele quando eu fui visitar já tava um pouco melhor e aí depois ele foi no hotel ver, ver a gente é, ele conseguiu voltar... operando, né? ele conseguiu voltar a trabalhar ele né? foi fora é. é. foi o o Botafogo é. voltou diretor do Vasco diretor atuou o... na França observ... também né? é observador da seleção também Ué, isso, cara, o Ricardo é um, é um vitorioso, além Pô. de ter sido um zagueiraço. E ia se mostrar, é, tinha alguns trabalhos de valor ali, mas nesse Vasco, eu acho que ia se consolidar como um grande treinador, né, cara? Ele era imprescindível para aquele time ali, né, na praia É, e sorte do, sorte do Vasco que tinha o Cristóvão, né, cara? Que era o fiel escudeiro é. dele, né? O Cristóvão também pegou uma bomba, né, cara? Imagina, pega o time campeão da Copa do Brasil, nas cabeças do brasileiro, ele ia por mapa, porque assim. Uma coisa que faltou o Botafogo esse assim, é, ano. É, né, é, uma coisa é de ser auxiliar. <laughs> é, uma coisa é de ser auxiliar. Por quê? Auxiliar não toma decisão, auxiliar não tira o jogador do time, não escolhe é. esse. o jogador outro. é amigo ali. Então, assim, quando tu tem que tomar decisão, aí, aí começa a apertar. É. E decisões de escolhas também decisões táticas, né? Sim. Agora, é... eu ia te perguntar uma. Par... É, é isso. A defesa que tu guarda, meu irmão, aí vai do seu critério. Daqui a pouco eu vou te perguntar a seleção de quem você jogou também. Porque eu perguntei as atuações da sua vida. Agora, pô, outro dia, por exemplo, a gente tava vendo o do São Paulo, né? Tal de São Paulo. Tem aquela São do Sene, que é emblemática, né? E por aí vai. Tem várias o Tafarel na Copa lá contra a Holanda no pênalti. Aí vai, as defesas tem mais carinho, assim, mano, a tua carreira, assim. Ou por ser cara, é, pelo, Essa é impossível. Pelo, pelo, pelo Vasco, aquelas três seguidas. <laughs> Contra o, Pô, contra o Flamengo no Essa Maracanã. Essa aí é braba demais, quem não viu, o é, Contra o Flamengo no Maracanã e 0 a 0, né? Não é que tava, tava ganhando de 3 ou perdendo de é. e a outra tem uma contra o Fred, cara. Contra o Fred, cara. É na semifinal da Copa do Brasil. O tava 2 a 1, um, gente... tinha 43 segundos, a gente toma o um gol e a gente tá fora, porque tinha um gol qualificado. Sim. Então tava fora. E aí eu defendo e vai para os pênaltis. Essa, Caraca, essa, e o Fred sai, assim, uma bola cruzada no primeiro pau. o Palmeiras. É, os caras não conseguem cortar, ele chega sozinho, assim, chapando, e eu consigo defender. Puta, eu narrei esse jogo. <laughs> e tem uma, e tem, uma, assim, que, tem uma, assim, que não é importante, mas é emblemática, que pra mim foi contra o Ronaldo Fenômeno. Vasco e Corinthians pra Caimbu, ele chega cara a cara comigo e dá aquela, aquela dele. Caraca, esse deve e, ser e, né? tira, <laughs> e tira, e tira. E aí, eu não caio, eu vou, só que aí ele Tenta acertar, passar, porque eu acho que ele pensa que já passou por mim, aí eu consigo com uma mão, assim, botar no meio das pernas dele e dar um tapinha na bola, assim, e tirar é, dele. É, não... Botar no quadro isso é aí. Porque, porque é ele, né? É, é. É um lance característico demais, O Amaral é é é do, do Vasco tem uma ah. no quadro também, só que ao contrário, né? Levando o, o elástico? O Ronaldo para vender ele ah, pedala e ele. Ah, é, é, é. É, é. Tá, tá. É. Não, tô falando porque, outro Amaral, Amaral mais novo, né? É. É. não, tô falando do Amaral mais novo. Não, do jeito que teve o Felipe Luiz aqui com a gente, eu falei, eu falei, pô, mano, esse cenário assim, Felipe marcava o Messi, pô. É. eu fico imaginando assim, né, na hora que eu tava falando com o Felipe, o Messi vindo para cima de você. E é. tu agora mandou o Ronaldo aquela clássica, né? O gol contra a Gana na Copa. Fez de veras, O um lance que ele se assim, machuca né? a segunda vez e tá pedalando na. Contra a Lásia. É. É. Tendão, tendão pra telar. Ele. ele vindo pedalando é. pra cima de você, mano. Isso assim. é um bagulho assim. Tá vindo o Ronaldo é. aí, hein, é. é. mano? Rumo! É. Caraca! Cara, eu lembrei agora, falou de <laughs> Ronaldo, falou de seleção. Eu lembrei de algo que eu tenho que te perguntar, porque eu, na época, imagino você, né? Tanto que você deu essas entrevistas muito sereno, mas. Eu fiquei pensando assim, caramba, se acontecesse isso comigo, eu ia ficar perguntando, o que eu fiz, Deus? Eu lembro o Praz, já assim, caminhando pro final da carreira, é convocado para jogar os Jogos Olímpicos. Aqui, Caraca, né? Caraca! É uma... Que a gente ganhou, Morreu, né? Que a primeira medalha de ouro. Foi. E aí, na... é convocado, já foi foda aquela convocação, Bom, porque foi muito... É, foi o Praz cara, tava muito bem. E, foi... e às vezes você não tem esse entendimento da comissão técnica, né? De cara, o cara tá bem... E além de tudo, pô, é um desfecho pro cara perfeito, é, vamos levar. E, e tinha um limitador de idade também, né? É, exatamente. Eu, eu entrava no entrava no, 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 naquele extra, É, de três, né? Acima de 23, Augusto, Neymar e eu. E aí, você convocado, você tá jogando pelo campeonato ainda e se machuca ou se machuca no treino? Não, na granja com o Marinho. Ah, já na granja, Faltava né? Faltava 10 dias, acho, pra, pra Cara, como é que, que foi aquilo, praz? Baixo fiquei, cara. do nada. No um tapete, o um campo macio pra caramba, quebrei o cotovelo. Já tinha quebrado uma vez, né? E até o médico fala assim, onde tu quebrou, tu não quebra mais. Pode quebrar em qualquer lugar. Eu quebrei no mesmo lugar. Caraca, mano. É. Mas vou o No treino, assim? Na granja, como é. É? Eu fiz uma defesa, e senti uma dorzinha e continuei. Só que o olho tava inchado. Eu falei, ah, vou sair pra, né, pra não correr risco. Aí fiz o exame, daí tava inconclusivo, porque tinha uma, uma linha de fratura, mas... Mas não dava para saber se era uma refratura ou se era da linha de fratura antiga. Aí começamos a tratar, tratar, tratar. E aí eu fui começando a voltar a treinar devagarinho. E aí era o jogo contra o Japão amistoso no Serra Dourada. E aí o cara falou: Ah, você aqui não, professor, não vou jogar, deixa eu aquecer. Ele falou: Não, só aquece então, porque eu quero para estreia. Aí no último lance do aquecimento, o cara cruzou a bola, eu fiz assim, eu fiz clac. Hum. Aí eu larguei a bola, falei: Ah, tô descendo. Aí eu quebrei o braço. Não, calma, quebrei o braço. Aí o médico: Não, calma. Eu falei: Aqui, doutor, ele tava solto sim. Aí ele falou, cara, Caraca. quebrou o braço mesmo. Aí eu quebrei o braço, daí tive que fazer exame pra. pra porque tinha que fazer um relatório pra poder botar outro na, na, na lista, né? Uhum. Mas foi um lance assim, nada a ver, cara. Nada a ver. Caramba, que. Então tu tirou força, cara. Ou se tu tirou mesmo força. É quando eu acho que para nessa quando é esse jogador assim. Mas ah, pois é, eu te perguntei: eu fazer o quê? Ia me matar? É. Ia... Eu tinha duas opções. Ou eu entrava, entrava em depressão, largava, eu ia demorar dois anos pra voltar a jogar. Só que eu tinha 38, eu não podia. Ou eu cumpria meu luto ali de dois dias, três dias, e aí sentava e começava: tá bom, tu tem duas opções. Ou tu te lamenta a vida inteira, né? Porque ali era o seguinte: tanto é que depois da Olimpíada, uh, o Brasil foi campeão, metade do time foi pra seleção principal. Inclusive o Jesus, inclusive o Everton. Eu podia ter ido. Mas também, será que a gente teria sido campeão se eu fosse goleiro? Não sei, né? É, aí eu falei, pô, pode ficar se lamentando e aí acabou a tua carreira ou tu pode voltar. Aí eu comecei a botar metas, né? Eu falei, não, vou, eu quero estar tá no jogo do título do Palmeiras. Porque se eu não fui campeão olímpico, que o Brasil nunca tinha sido, eu ia ser campeão brasileiro depois de 23 anos. E na, e, na, e, na, e na oração depois do jogo, eu falei pros caras, ó, quebrei o braço, tô, tô me despedindo, mas eu saio triste por quê? Porque eu sei que eu tô perdendo a chance de ser campeão olímpico, que eu sei que vocês vão ser, que esse time é bom pra caramba e foi. Oi. E eu falei, desculpa, o pessoal dos outros clubes, né? O Palmeiras vai ser campeão brasileiro. E, e eu tô triste porque eu não vou estar tá lá. E aí eu comecei, cara. Era o prazo de tantos meses. E aí eu ia no médico daqui a quatro semanas. Eu falava, doutor, três semanas. Não, não, três semanas, tá bom. Aí eu voltava no etapa para prazo volta daqui a duas semanas. Eu falei, não, doutor, dez dias. E eu fui sempre comendo isso aí. Acelerando. É, e botando metas. Aí eu falei, tá, eu posso correr? Não, não pode. Porque ah, tá no campo escorrer, aí na esteira. Ah, na esteira pode, aí correr. Aí agora estou no campo. Posso fazer alguma coisa com a mão? Não, não posso fazer musculação para o mesmo senhor. Ah, para inferior posso. Aí fui fazendo. Tá, que posso fazer? Trabalho com bola? Não, não pode. Na não, não faço trabalho com bola, com pé então. Faço trabalho com pé. É, não pode botar a mão, não. Ah, então vou fazer cruzamento. Em vez de pegar a bola com a mão, vou tirar de cabeça. Eu não treinava era? assim, cara. Aí fui indo, fui indo, fui indo. E consegui. No último jogo, eu, eu entro ali, 5 ou 10 minutos. Caraca, mano. É. mano. É. Mas assim, cara, é. Compensando isso, né? É. é assim que eu começo a falar: como é que tu fez isso? Não vou dizer que não tinha escolha. Tinha escolha. Só que uma escolha era tentar ser o problema mais possível, hum. e outra escolha era largar e aí por isso que eu falo assim cara futebol os cara fala fulano deu sorte fulano deu azar fulano... não tem sorte azar cara não. ah mas a lesão foi azar beleza a lesão foi um momento de azar mas numa carreira é. então assim os caras vão dizer que eu dei sorte de me recuperar de poder estar tá e ser campeão brasileiro depois o quê não Porra, eu trabalhei pra caramba né? teve teve muito, tiveram muitos amigos meus que jogavam mais que eu que não foram jogadores não foi sorte não foi azar foram, Eles foram não sacrificaram o é, ponto que você porque sacrificou. Porque as pessoas uh, acham que o bom jogador é o cara que é bom tecnicamente. Ah, esse cara é bom tecnicamente. Tá bom. Mas não é bom jogador. É. Ah, mas como assim? Sim, o jogador é construído pelo pilar técnico, físico Sim, e mental, emocional. É. É. Então, assim, não é só. A técnica é um bairro, Acho que é a principal, ok? Sim. Mas, cara, nem sei se até a técnica é, é a principal. O cara ruim de cabeça não joga, né? É, é, a é, né? é, a é. é a mental. Agora, reta final da nossa resenha, Praz. E primeiro eu queria que você avaliasse os dois goleiros que estão em alta dos clubes que você é ídolo, primeiramente. É um absurdo falar, porque eu vi muita gente elegendo o Léo Jardim do Vasco como o melhor goleiro do campeonato. que ele não. foi o goleiro que fez mais defesas difíceis, né? O Vasco vai é baixo. Absurdo. Você acha um absurdo falar não, não. isso, não? não? Não, não é absurdo. Goleiraço? É, e no começo... Cara, pra tu ver como é que é o futebol, cara. Eu me neguei a falar. No começo do campeonato, não sei que rodada, se eu pesquisar aqui, até se eu botar Léo Jardim nas conversas, vai aparecer aqui. Um repórter, não sei de que jornal, me ligou para eu falar sobre Léo Jardim se achava que era o momento de tirar ele do time. Que a torcida tava pegando o pé. É que a torcida quer o e queria, na início o Ivan. Mas o melhor Ivan. é sempre o que não joga. Quando o, time, quando o time tá perdendo, o melhor goleiro é o que não joga. Porque ele não erra, ele não toma é, gol, é. ele é. sai bem do gol, ele tem liderança, ele tem reposição. É assim, cara. E foi assim em todos os clubes que eu passei. É, e aí os caras me ligaram e não, não vou falar, cara. Não vou falar. A, mas já te diante um monte de te digo que é um absurdo isso. E, assim, muito bom goleiro, muito bom goleiro mesmo. O Vasco tá muito bem servido de goleiro, né? Os dois é, Os o, dois o, são é, muito é, bons. E o Ivan deu a zaca, porque ele sai da ponte muito bem. Você pro, brasileiro. é brasileiro, vai Vai pro Corinthians, não joga porque tem um cada goleiro. Aí ele vai pro Zenith, também não, não joga. joga. É. Aí ele vem pro Vasco pra jogar. Porque ele chega antes do Léo, né? É. Cheio. Aí logo depois ele chega o Léo. Então, assim. Foram buscar o Léo no Lille, né? É. Lilia, é. E, ele tinha que... e agora vai ser difícil pela temporada que fez jogou. É, o jogo. é, ele vai ter que sair. Sim. Aí, se ele vai pro outro time, o cara... é, é difícil, cara. É. O goleiro é difícil, só joga um. Mas é, é. os é dois é, é. Os dois são muito bons os dois Diferente pra caramba, né? O Ivan é mais alto. É. Ou é. É. o Jardim é. arrojado. É. De bolas Sim. reflexo nas bolas curtas, é. bola rasteira, ele é. vai O Jardim bem. tem mais lastro, tem mais jogo. Sim. né Sim. O Ivan não jogou muito, né, cara? É. E o outro que eu queria que você falasse aí, já, né, mais, bem mais próximo de você, é o Everton, né? Da escola de goleiros impressionante do Atlético Paranaense, né? De Everton Santos. Agora tem o Bento e vai ter o Léo Link já, certo. né? Bento. Isso. Guilherme, Guilherme, goleiro de seleção da Rússia, naturalizado russo. Guilherme. Caramba, olha só, mano. É do Atlético Paranaense também. É. ele era, ele era, ele foi jogador, foi da seleção na Copa, né? É. E sei lá, tá lá 15 anos, eu acho, sei lá, atrás do Que doideira. Destruiu o Akinfeve. É, e o Neto agora é. tá, na, tá na Inglaterra, Inglaterra, tá, na, tá, na Inglaterra tá na Inglaterra, né? É. Puta, eu esqueci o nome do time. eu jogado no Barcelona, No Barcelona, bem lembro. Juventus mas, também, não. Juventus, Juventus, né é, Acho que Fiorentina né? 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 É. O que fala do Everton, mano? O Everton é um baita goleiro, cara. Goleirazo, baita goleiro. Atingiu no Palmeiras a maturidade dele, né? É, porque tem uma coisa também: o nível competitivo te, te, te ajuda a evoluir, né? Às vezes, tu tá num nível competitivo menor e aí tu não atinge o teu potencial pleno, né? Ali no Palmeiras, ele atingiu o potencial pleno dele. É, ele é, é um goleiraço Nossa. e. O ele azar, não é aquele goleiro. De pulos, é, é De salto. O salt. azar dele é que tem Ederson e Alisson, né? É. Que, é, que pra mim, pra mim esses estão um nível acima. É. Justamente por isso que eu te falei, pelo nível competitivo. É que nem a gente fala assim, pô, mas tem que. O Paulinho tem que ser titular de seleção porque ele fez 20 gols. E o Richardson, o Jesus e não sei quem fez só 10. Pô, os caras fizeram é 10 na Premier League. É diferente. Pô, tu traz o Jesus e bota aqui no Palmeiras hoje no Flamengo. Pô, tá louco? É. Vai fazer gol a ah, rodo. Ele, é. ele garoto saiu daqui já machucando, pô. É. é. Agora, duas últimas. A primeira, porque você foi um goleiro que jogou até hoje. 43, quase. E tem um goleiro no Mundial de Clube jogando. 43. É. Com contrato renovado até 45. Pois, é. O é. que é, falar do o, Fábio? O Fábio cara? deu, entre aspas, sorte que, que não teve lesões graves, né? É, eu fui até os 43, mas eu já tava. Eu precisava passar muito tempo no, no, no pré e no pós-treino, né? Muita, eu tinha que fazer muita coisa para poder performar. É, é um fenômeno, né, cara? Ele, né? É um, fenômeno, é um fenômeno. É fenômeno. aprendeu a jogar com o pé com 42? Se Mas aí é que tá. É, deixa eu procurar uma comparação. Eu gosto de comparações. É, mas por que ele não jogava? Porque ele era ruim com o pé? Não. Eu não, fui, eu não pedi aqui, né? Nosso, é a mesma coisa: né? tu, tu dirige carro? Sim. Tem carteira? Hein? Se eu te der uma moto. Mas, mas tu, tu, se eu te ensinar, tu aprende. É, se for lá tu fazer autoescola. Se autoescola se, se, se auto te exigir, eu tu... mas eu, eu fui isso, cara. É, no, eu nunca fui um goleiro que, que joguei bem com os pés. Fui pra seleção pré-olímpica, o Micali fez uns treinos lá pra saída. Cara, eu tinha cinco opções. Impressionante. Eu sabia que tinha um cara aqui, outro cara aqui, outro ali, o um que vinha e o um que tinha. Aí, o primeiro <laughs> treino do Rodrigo. Falou: Caramba, Prado, tu joga muito com os pés. Eu falei: é? Pô, eu não sabia. Eu falei, pô, mas eu nunca treinei isso aqui. Nunca Quem tido. falou, o Rodrigo? O Rodrigo Caio. Eu nunca tinha tido, cara. Nunca tinha sido estimulado. Só um treinador meu tinha me estimulado a jogar com o pé, que foi o Alberto Valentim. Porque a maioria dos sonhos fazia assim, vamos treinar saída de bola hoje. Treinava um dia na semana, cinco, seis bolinhas. Pô, isso não é jogar com o pé. É. Né? Tu tem que inserir o goleiro no, no bobinho, no é. jogo é. reduzido. É, isso no, aí. Tudo. No, tu tem que inserir o goleiro no modelo de jogo. Aí no Ceará também, o Anderson. Chegou, falou comigo, sei o quê. Nós trocamos ideia. Aí ele falou: Tu faz isso. Eu falei: Se treinar, eu faço. Aí, eu não vou criar uma linha de passe. É. Vou pegar, vou driblar um cara e achar mal, não. Agora, se tiver linha de passe, eu, eu jogo. Aí depois ele fala comigo: Porra, tu, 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 tu consegue jogar mesmo assim? E ele falou assim: Pô, Praça, quando a gente veio pro Ceará, a gente teve uma, uma reunião pra acertar, discussão de elenco. Eu falei: Pô, vou ter problema, porque o Praça não joga com os pés. E ele falou que eu surpreendi ele: Mas por quê? Porque eu fui estimulado, cara. É treino, cara. Foi isso que aconteceu com o Fábio. E o Fábio. Fábio foi estimulado. Durante muito tempo, o Fábio foi Estimulada a não jogar com os pés. Exatamente. Entendeu? E agora foi estimulada. Mas não é só dizer ah, vai, vai, não. É tu treinar e fazer os movimentos. Porque tem times que tu olha, recua a bola pro goleiro, o cara vira de costa eu fico parado. É tá vendido o goleiro. Nem goleiro, o Nóira joga com o pé. É, é, é fundar o cara da é. opção. É a mesma coisa, porque assim, um cara de linha, se tu pegar o chave e botar ali, como goleiro ele, e recuar a bola pra ele e não tiver, ele antepassa o chave. Não vai fazer também, é. cara. É. Sabe por quê? Porque o volante é diferente. O zagueiro também, ele recebe a bola, ele corta pra cá, acha uma linha de passe na frente. Ele corta uma bola longa. Isso tudo o goleiro pode fazer. zagueiro não teve nada, deu merda. Ele driblou, driblou, deu merda. Ele olha e toca pra trás. Goleiro, é o é O goleiro não tem linha de passe pra trás. Exatamente. É, o goleiro, se fizer isso e não tiver linha de passe, o que, que ele faz? Ele tem que jogar uhum. a bola pra, pra, pro escanteio? Gol. É, é, só assim, não tem. É. O cara sempre vai ter. É o, é o Coringa que a gente fala no, no, no joguinho de posse de bola, né? É. O goleiro não tem, cara. É. Pra terminar. A seleção na sua carreira, vai. Vai. <laughs> que eu, eu tenho jogo. uma certeza, eu, eu tenho jogo. uma certeza. Que eu joguei? É. Fernando Praga no gol. Se é. ele é. é. não se escalar ah, também, pô. Não, mas eu não, vou, eu não vou me escalar. Não, não mas tem que se escalar. Ah, tem que se escalar é você no gol. Ah, então tá eu. Presidente do time e eu me escalo. Isso. Não, é que... É, ontem, você falou no presidente... Porque ontem, depois de um ano, falando de CBF... Depois de um ano, chegou a minha carteirinha da licença B. De ah, treinador. Maneiro. E assim. A história e... demora, mas vem. E falar, não, o Prado vai ser treinador, não sei o quê, Não, não vou ser treinador, cara. Que eu não vou ser treinador. Eu fiz a carteirinha da licença B porque eu quero ser gestor. E eu acho que o gestor hoje no futebol ele tem que ter uma visão uh, inter interdisciplinar. É, então, é, discutir com o seu técnico. Eu fiz a faculdade de admissão de preço, eu sou bacharel em admissão de, de preço. Eu tenho o curso da, da, de treinador para poder discutir com o meu treinador, poder entender. É, eu fiz curso de supervisor de futebol. Eu não vou ser supervisor, eu fiz curso de supervisor de futebol para saber como é que faz logística, como é que faz registro. Eu fiz curso de gestão em clube e empresa. Ah. Eu fiz gestão estratégica de esporte na FGV. Então, assim, eu fiz uh, esses cursos para me dar uma visão global. Então as pessoas acham que eu vou ser, ser treinador. Não vou ser treinador eu quero ser gestor. É... Como gestor você se escalou no gol. É, então, como, como gestor eu me escalou no gol. <laughs> lateral direito, vou botar o Rafinha. Zagueiro. Ah, zagueiro, tem bastante zagueiro bom, tem Miranda, tem Mina, tem Vitor Hugo. Mas vou botar Dedé e Gustavo Gomes. Caraca! Lateral esquerdo. <laughs> Porra, é seleção. Botar, de lateral cara. esquerdo também tem Felipe, tem Zé Roberto, tem Adriano, que jogou no Barcelona. Eu vou, eu vou montar um time ofensivo. Vou botar Adriano lá atrás esquerda. Volante, vou botar o primeiro volante. Já jogo o Felipe Zé, é, já, primeiro, meia, já Primeiro volante, eu vou botar Felipe, Mello. Felipe Melo. Felipe Melo? Cara, é que assim. Tem os personagens, né? Esse, esse dia eu vim, foi gravar com a gente na ESPN e falou do personagem. Às vezes, o Felipe ele é, ele é muito avaliado pelo personagem. Sim. O personagem que eu digo assim. Um cara violento, um cara que chega duro, ufa, que ufa. briga. E ele faz isso mesmo. Ele faz, sim, né? sim. Só que assim, a qualidade técnica do Felipe é absurda. Não tem futebol. Ele, tecnicamente, é muito bom. Eu sempre falo assim, eu vi ele no Palmeiras com 36, 37. Eu falei, cara, eu queria ver esse cara com 25 anos, cara. Né? Aí os caras falaram, ah, o Felipe Melo tá lento. Assim, eu falei, que ele voltou pro Brasil. Se ele tivesse no auge da forma, ele tava na, na Juventus. É, é, <laughs> uh, aí, vou montar um 4-4-2, né? Aí os dois os dois box to box. Box to box eu vou botar Juninho e Felipe. Porra. E de 10 eu vou botar Ronaldinho Gaúcho. <laughs> aí, no, aí no Aí no ataque eu vou botar que eu joguei vou botar Gabriel Jesus e Dudu. Praz, Rafinha, Gomes, Gomes Dedé, e, Dedé, Gomes, Dedé, e Dedé, Gomes, Dedé e Adriano. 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 Felipe, Felipe Melo, Juninho e Felipe, Juninho, Felipe indo e ali, voltando Ronaldinho Gaúcho e 10. É, aí é, é. Jesus e Dudu. É, ficou gente de fora, hein, cara? Acho, aí, um, dos... É. <laughs> um dos grandes times montados assim pro é. que a Gente Pede. esse monta o um time, geralmente monta um meio é, o meio-campo só com o meia, acho monta que meio O único aí que... que eu trocaria era o goleiro. <laughs> Não. É, é mais fácil, não, É mais fácil ser diretor, mano. É. É. Fernando Praz oh. esteve no do Podcast, Caralho, Márcio, Márcio, pra ele. Muito bom, Praz. Olo, pelo, Praz. Menos, pelo menos é. eu acho que é mais fácil, né? É. Quando, quando eu quando eu quando eu experimentar, eu volto aqui quando você, é. né? pegar um elenco aí fio desencapado é. aí, oh. sem dinheiro, sem é. dinheiro. Tomara você gostado do papo, pra gente foi uma honra, é. honra, mano. A gente viu você jogar e porra, um puta goleiro <laughs> da Sim. história do futebol brasileiro aí, ídolo de duas gigantescas torcidas. E, mano, tu é um cara também com uma cabeça muito boa e necessária pro futebol, assim. Com um brigadaço, tomara que você tenha gostado do papo, cara. Valeu, obrigado. E é bom falar, assim, poder falar de uma maneira mais ampla do futebol, né? Porque às vezes a gente fica restrito só a jogo, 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 é. jogo e lance pontual. É legal. E eu sempre falo, é, no Brasil a gente discute muito futebol e debate pouco, né? É o que falta. A gente, a gente não vê uma uma CBF fazendo... Seminários com jogadores, com treinadores, com mídia, com torcedor, com diretor e depois juntando tudo no final, fazer um. Não, não tem. Não tem. Simpósio, né? Não se debate é. futebol no Brasil. Muito é. pouco, muito pouco. É, e aqui a gente. A nossa intenção é essa: a gente ouve para aprender. Isso aí. Né? A gente não chega com opinião já pá, não tem, não tem essa, né? É, e... e a gente aprende falando e aprende ouvindo, né? É. Ou então, seja, você, é. vocês dão, dão aulas aqui <laughs> para <laughs> nós e para nós, audiência. Chegou Isso a conclusão que a gente sabia. Porra de futebol. Ah, quanto mais a gente estuda, mais a gente vê que não sabe, cara. É, Pô, é. eu comecei a estudar, fiz a faculdade. E eu achava que eu sa... entendia um pouquinho de, de finança e de matemática financeira. Pô. eu ah, calculava juro composto e, e amortização, não sei o quê. Pô, tem três, quatro sistemas de amortização. Puta, tem a, <laughs> a, saque, tem a saque Tem Puta, é. Quanto é. mais você estuda, mais o tu vê que, eu... é. é. que não sabe, cara. Falando em dinheiro, ó, se você tiver dinheirinho no bolso, não é pra fazer carreira, né, mano? Mas aposte na KTO, que é a casa que é parceira do Charla Podcast. O QR Code tá aí na tela para você, apontou o celular pro QR Code. Você já cai aí na KTO, faça sua fezinha, mano, mas aposte com responsabilidade. Cupom Charla, 20% de bônus no primeiro depósito, beleza? Com certeza. Tamo Vamos junto, sapatinho. KTO, é nós mais uma tour junto com a gente aí. Isso aí. E ó, a cerveja. Oficial do Charla Podcast está aqui. Teresópolis. Teresópolis. Assim que o prazo for ao Rio de Janeiro vai levar, obviamente. Beba com moderação também. Isso é. aí. Beba com moderação. Mas, ó, deguste. Porque você vê de guche. Teresópolis, tem vários é, tipos. Né? Você pode vários apreciar. É. Dunkel. Há várias paladares. É. Tem a Lega, que é do dia-a-dia. -dia. Essa eu é do verãozão. Eu tenho, viu com meu pai, um restaurante em Santa Catarina, agora em baú. Big Big e Terezão, que brava, quiser, né? Quem quiser experimentar, tem também. Opa! Teremos <laughs> que ir, hein? Temos que ir lá. Valeu, que valeu lá. a pena, viu? Porão. Bem localizado demais, Então, vale de Ó, então, ó, cerveja arroba ah, não, no eu, esqueci, eu esqueci, cara. Eu troquei o carro e eu não trouxe, cara. Mas o, o meu assessor e amigo pessoal, ele escreveu um livro junto com o filho do Caio Júnior sobre a trajetória do Caio Júnior. Eu vou mandar depois pra vocês. Manda, pô, manda por favor. Muito legal. Contato aí o Miguelzinho o Matheus da produção. Pô, e, vou, vou pô. Caio, pô. Caio Júnior, pô. Sensacional, cara. Muito bom. E estamos encerrando agora a nossa Isso. passagem por São Paulo. Oh, queria morar aqui, foi mais uma. Ele tá falando sério. Mais uma tour sensacional mais uma. em Porto Alegre. É a é segunda em São Paulo, isso. show de bola, mano. Então, muito obrigado a vocês que proporcionam isso pra gente. Você que tá inscrito no canal, compartilha os nossos vídeos e gosta dessa resenha aqui, única do Charla Podcast. É nóis, mano. Tamo junto, Betão. Agradecer aos nossos patrocinadores, nossos convidados Deus também. Vitoros, tudo. Nossa, nossos sócios, nossa equipe maravilhosa. Galera do Oca aqui também, que representou bastante, recebeu Estúdio a gente. Oca. Recebeu bem, bem a gente Estou aqui. Obrigadaço. Higienópolis, é Estúdio Oca. Que, tem que cuidar aí, não pode deixar entrar com, a, com co qualquer camisa aí, né? Temos do Flamengo ou do Palmeiras. Né? O pai já mirou do Flamengo ali. <laughs> Show Pô, muito de bola, bom, galera. tudo maravilhoso. Obrigadão. Estamos de volta. Tem mais, na, mais, hein? Na semana que vem, ao Rio de Janeiro. A qualquer momento estaremos na sua cidade. É isso aí. <laughs> Tamo junto, galera. Valeu, aquele abraço.